beleza? Vamos lá. Bora. Bora começar, hein, Anderson Moraes? Bora, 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 esse é o Encontro Sertanejo. Só começando, hein, mamãe, vai. E vamos embora, baby. Eu tava aqui pensando, imaginando o teu cheiro, beijando a tua boca pra te deixar louca. Sonhei com teu sorriso, querendo teu olhar, querendo tua atenção pra eu te falar. Deixa eu falar pra você, deixa eu contar pra você o que eu faço com você, bebê. O que eu faço com você, bebê. Deixa eu falar pra você, deixa eu contar pra você o que eu faço com você, bebê. O que eu faço com você, bebê. Eu vou jogar você na minha cama, tira tua roupa, chama de meu benzinho, te deixar louca, vou puxar no teu cabelo, te fazer enlouquecer. Eu vou jogar você na minha cama, tira tua roupa, chama de meu benzinho, te deixar louca, vou puxar no teu cabelo, te fazer enlouquecer. Chama o soladinho, vai. Zé Juan, o cheque lá do Zé Raiozinho, o sanfoneiro, tocando suas mais dançantes ao vivo, hein? Ao vivo pro mundo inteiro. Desse jeito, hein? Em nome de Ecopier. Esse é o Encontro Sertanejo. Bora! Eu tava aqui pensando, imaginando o teu cheiro, beijando a tua boca, pra te deixar, pra deixar o Kiko louco. Sonhei com teu sorriso, querendo teu olhar, querendo tua atenção pra eu te falar. Deixa eu falar pra você, deixa eu contar pra você o que eu faço com você, bebê. O que eu faço com você, bebê. Deixa eu falar pra você, deixa eu contar pra você o que eu faço com você, bebê. O que eu faço com você, bebê. Eu vou jogar você na minha cama, tira tua roupa, chama de meu benzinho, te deixar louca, vou puxar no teu cabelo, te fazer enlouquecer. Eu vou jogar você na minha cama, tira tua roupa, chama de meu benzinho. Eu vou te deixar louca, vou puxar no teu cabelo, te fazer. O nome dele é Juan dos Teclados. Vai! Em nome de Ecopie. Em nome de Ecopie. Bora, bora, vai, vai. Vai, vai. Estamos apresentando Encontro Sertanejo com que Anderson. É isso, hein? Parabéns, hein? Chama, garoto. Aô, moçada bonita! Muito boa noite, boa noite, boa noite você, querido amigo, você, minha amiga. Alô, titio, alô, titia, alô, vovô, alô, vovó. Você que está em sua casa, acabou de chegar do trabalho, está cansado, fique com a gente. Obrigado por receber a gente na sua residência. Para você que está no seu carro, assistindo a nossa live também, obrigado pela carona. Compartilhe a nossa live, hein? Aqui, ó, e marque seus amigos aqui na nossa live, é isso aí. Quanto mais você compartilhar, mais chances você tem de ganhar. Sejam bem-vindos ao mais um programa Encontro Sertanejo com seu amigo Anderson Moraes. Hoje, a atração aqui tá pesada hoje, rapaz. Ó, tá bom demais. Chama, menino. Juan dos Teclados, chama, garoto. Chama, garoto. Rael Sanfoneiro, chama, menino. E também aqui do meu lado, ele vai tomando Kiko. Ui. Kiko Caipirinha. É isso aí, mas você se enganou, você botou Kiko da Caipirinha. É, Kiko Caipirinha. Kiko Caipirinha, gente, não se esqueça. É Kiko Caipirinha. Gente, é Kiko Caipirinha, não é Kiko da Caipirinha, não. É Caipirinha com K. É isso aí. E é com K. A Caipirinha não é com C, não, gente. É com C, não. É com K, beleza? Muito boa noite, 19 horas, 19 minutos. Pedimos desculpa a você, que hoje começamos um pouquinho aí fora do nosso horário, né? Mas a Vaternet voltou com força total, voltou, estamos voltou. Juntos e misturados. Muito obrigado pela sua audiência. Ó, e não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, Encontro Sertanejo Oficial.
deixa seu like, se inscreva e ativa o sininho de notificação. Sempre vai chegar novidade para você. Você sempre vai estar curtindo aí novidades no canal Encontro Sertanejo Oficial, aqui também no YouTube. Obrigado pela sua audiência. Eita lasqueira, tá começando com força total. Encontro Sertanejo, ao vivo pelo Portal T1. Chama, garoto. Primeiramente, eu quero agradecer aqui meu amigo Juan. Obrigado, Juan, por você ter aceito o convite. É, nosso amigo Rael Sanfoneiro. Pensa no cara. Pensa no cara mais. presepeiro igual esse cara, não, ele não tem, não. Mas toca muito, ele toca demais. Toca demais. Toca demais. Do que ele tem de presepeiro, ele tem de música. Eu acho que aqui na cidade tem sanfoneiro aqui na cidade. Na cidade só tem ele. Só tem ele. Só tem ele na cidade? Só. Fechei o contrato com ele 10 anos. Fechou? O que eu toco de sanfona é o que faz de caipirinha. É isso aí, verdade. É comparação. É desse jeito aí. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. Eu assim, ele assim. Isso só não... Só chacoalhando, né? Só chacoalhando. Deu nosso amigo Kiko Caipirinha. O motivo do Kiko Caipirinha estar aqui com a gente hoje também, junto com o Juan, é para anunciar o evento, né, que vamos ter aí no domingão agora. Vai tomar no Kiko, vai, né? Vai tomar no Kiko. Aí vem as pessoas falam, por que que vai tomar no Kiko? Né, Juan? É por que vai tá tomar o segredo, no Kiko? Aí que tá o segredo. Não, o segredo. O segredo que vai tomar no Kiko é porque a gente faz muito caldo. Aí vai tomar no Kiko. E o essencial. É essencial. É muito caldo, né? Mas o essencial de vai tomar no Kiko é por quê? É a cereja do bolo. Pode, é a caipirinha, falar. Pô. É claro, com certeza. A caipirinha que não pode. A saudosa, tem que falar. A saudosa tem que ter caipirinha, a tradicional caipirinha. Pode faltar. Pode faltar 15, tudo. 20 anos aí, já na estrada. Não, pode faltar. Tem mais, né? Menos tem, a caipirinha. Isso aí eu comecei, Juan. Foi na época do exército. Olha quanto tempo tem. Ei. Na época do exército? Rapaz. Mas na época já tinha exército já? Nossa, época, tio, meus avós, pô. Como é que não vai ter na minha época? Também é meio complicado, né? Aí, era fazendo caipirinha com rapaz, os armamentos. Você tá do lado do Anderson, mano. Eu comecei a fazer. Tem que tomar cuidado com isso. Com meus 19 anos de idade, na época do exército. Entrei, tomei gosto pela coisa. Operador, se você puder aumentar um pouquinho a voz do Kiko, a gente agradece. Obrigado, e daí... A minha. E daí eu dei andamento, gostei. Ainda mais também na culinária também. Eu adoro, eu sou um cara apaixonado por cozinha. Vou falar uma coisa pra vocês. Apaixonado. Eu já experimentei o seu cozido e adorei. Gostei muito. Não, mas meu cozido é maravilhoso. O meu cozido que eu faço é um cozido, ele feito no tabuleiro, ele é feito no vapor. Ele tentou me sacanear, mas se deu mal. É, isso aí, desse jeito. Mas até o Juan já comeu meu cozido. Com certeza. Até na lenha ele cozinha também. O cozido dele na lenha. A gente precisa ter que experimentar o cozido desse cara na lenha. Nossa. Não, é maravilhoso, é maravilhoso. Sem sombra de Deus. Verdade. E outra coisa, hein, eu vim aqui também trazer. Nada mais, nada menos do que uma farofa bom gosto aqui. A gente vai sortear pra vocês. Eu não sei o que o Anderson vai pedir. E agora, né, Kiko? Tem, além da tradicional, não, tem agora sabor costelinha defumada e a picante, né? É picante, não, a costelinha defumada. Essa aqui já é uma delícia. É a tradicional. Né? É tradicional. E aí, agora já tem esses dois sabores. Aí agradecer a Bom Gosto aí. Bom Gosto aí por nos patrocinar também. Nos apoiando aí. Essa força e a Ecobier. Não pode faltar. Não pode faltar. Um abraço pro amigo Marcelo Lares, Fabrício Garim. Fabiano Garim. Toda a rapaziada da Ecobier que tá fechando com a gente aí, com o Rando os Teclados e o Kiko Caipirinha e a KR Produções Eventos. Exatamente. Bem, o pessoal às vezes não sabe o que é KR Produções. Aí que tá o segredo também. Vamos falar da história lá. Vamos falar pro finalzinho. Finalzinho a gente fala. KR Produções. KR Produções. KR Produções. Ah, agora que caiu a ficha aqui, agora já sei. A gente vai fazer aqui o sorteio depois. Manchei. Olha só. É isso aí. A gente vai ter que rolar aqui um esquema aqui da gente sortear essas farofas aí. Quem falar pra fazer. Não, já pode dizer. Vai ser. Então é o seguinte. Eu vou quebrar. Não, pode falar aqui. Quem matar a charada, o que significa KR Produções? Não, aí, não, então fazer o seguinte: são quatro. Pode sortear aí. E o detalhe: ele vai sortear também a cerveja da Ecobier também? Isso, tem a cervejinha da Ecobier. Cadê? Bota aqui na mesa aqui. Cadê? Tá aí? Ah, ele trouxe aqui. Ele trouxe no cooler aqui. Ó, tá no cooler. Toma aí. Vixe, Maria. Agradecer aí a Ecobier, né? Pena que eu não posso beber, cara. Daqui a pouco a gente vai. Pô, não, isso aí é muita falta de sacanagem. Só porque eu não posso beber, você tá botando a cerveja aqui. Tá vendo aí? Tá aqui, vendo ó, aí, ó. Ao nossos... Ué, não dá certo, não. Aos nossos visitantes aí da live, ó. Olha aqui, ó. Que legal. Essa câmera aqui, câmera 1, câmera 1. Aqui, ó. Aí. Prepara a câmera aí. Câmera 1 aqui, ó. Isso, ó. Só pra poder deixar água na boca. O bom é ficar um pouquinho no teclado também, que o teclado fica molhadinho, fica bom, né? Funciona também. Esse aqui é um Korg, né? Não tem problema. Tá bom.
acorda, ó. Meu Deus. Aí que legal. Olha aí. Que cremosidade. Agora vocês me dizem aí se tem cerveja melhor do que essa. Não, não existe, não. Não, coisa, não, tem, eu sou guloso. Aqui, ó, eu boto no copo grande aqui. Não existe, cara. Não existe. Vixe, mano. Aqui, ó. Ué, mas por que, Kiko, você trouxe o maior? Maior porque eu sou guloso, entendeu? Eu sei que o negócio é bom. Ó, avisar o Conai também que tá bom. A cerveja aqui é artificial. Calma aí, tô de longe demais. Faltou minha caneca aqui, calma aí. Peraí, aqui, ó. Aqui, ó. Gente, não existe cerveja melhor do que essa água. Aqui. Quero agradecer meu amigo aí do Marcelo Lares, lá da Ecobi, o Fabrício Galinho. Isso é muita falta de sacanagem. Aqui, ó. Você, ó. Calma aí. Ei, deixa eu fazer aqui, ó. Alô? Ô, também, ô, também, ô, também. Ah, não, eu vou dar um tapinha também. Eu também. Tô... Ui! Peraí, muito boa. Eu posso dar um... Não tem cerveja melhor do que essa. Eu abracei agora a rapaziada da Ecobi e a gente vai fechar junto sempre, que é uma delícia. Delícia. Não, agora eu vou dar um tapinha. Delícia, boa, delícia. Peraí. Vamos lá? Peraí. Vai lá, Kek, vai. Eita, muito boa. Muito boa. Misericórdia, isso aí é maldade que vocês estão fazendo comigo, só porque eu não posso beber. Não, hoje. Tem problema, eu vou fazer o seguinte com você. A gente, por você. A gente vai deixar duas aqui ou três com você, pra você levar pra casa, pra tomar. Isso aí. Tá com tipo a esposa, assim, né? Eu acho que. Vai lá na geladeira de, lá. Não, a partir de sexta-feira você já pode beber. Então, beleza, então. Já, então, fechou. Então, eu vou. Fechou. Ah, e tem um evento comigo também. Em relação ao sorteio aqui, o que eu vou fazer? Eu vou deixar uma pra você pra levar pra casa. Beleza. E nós vamos sortear essa farofa aqui de costeirinha defumada. Sim. E essa aqui picante e mais esse sal de parrilha. A gente vai sortear pra vocês aí. Vamos lá. Até então, enquanto eles cantam mais uma música pra gente, o Juan e Rael, vamos pensar aqui, elaborar aqui um esquema aqui pra gente sortear essa farofa aí, esse. Então, que vem coisa boa aí, vem coisa boa aí. Você vai uma charada, o Juan vai uma charada. E o Thiago, você pode fazer uma charada aí, Thiago? Pode não. Pode não. Não, é porque acontece. A gente vai ter Thiago, que sortear isso aqui. Thiago vai? Não vai não. Ele não vai não. Thiago vai? Não vai não. Oi, Thiago. Vai não, Thiago. Vai não, vai não. Vamos lá então, vamos de mais música então. Vamos curtir mais um pouquinho de Juan dos Tetados, juntamente com Rael Sanfoneiro, somente aqui no programa Encontro Sertanejo. Participe com a gente. Estamos apresentando Encontro Sertanejo com Anderson Moraes. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. E o nome de Ecobi, KR Produções e Eventos. Vamos que vamos. Chama, garoto. Aô, potência. Foi no forró, uma bagunça danada. Todo mundo dançando, malim, malim. O véio pegou uma novinha no canto. Saiu rasgando no forró do meio-dia. E com os minutos só ouviu cochichar. O agarrado, o velhinho dizia assim: tu tá querendo dar, tu tá gostando dar. Tu quer o véio? Tu gosta mesmo, né? Tu quer o véio? Tu quer o véio porque sabe o que é que tem. Tu tá querendo dar, tu tá gostando dar. Tu quer o véio? Tu gosta mesmo, né? Tu quer o véio? Tu quer o véio porque sabe o que é que tem. Chama, garoto! Rocha, menino! Aô, esse nome de Bom Gosto Produtos. Essa é boa, hein? Aqui, ó. Show de bola. Estamos apresentando aqui, ó. Rocha, menino! Foi um forró, uma bagunça danada. Todo mundo dançando, molinho, molinho. O véio pegou uma novinha no canto. Saiu rascando um forró no miudinho. Alguns minutos só ouviu cochichar. O agarrado, o velhinho dizia assim: tu tá querendo tá, tu tá gostando tá. Tu quer o véio, tu gosta mesmo né. Tu quer o véio, tu quer o véio porque sabe que é que tem. Tu tá querendo tá, tu tá gostando tá. Tu quer o véio, né, tu gosta mesmo né. Tu quer o véio, tu quer o véio porque sabe que é que tem. Chama o gaiteiro. Que isso, meu amigo. Vamos que vamos. Gostou, né? Boa demais. Tá aprendendo. Gritinho. Deixa pro Rael. Daqui a pouco vira o cantor. É desse jeito. Chama, garoto! Ai, pai, para! Estamos apresentando Encontro Sertanejo. E por que desse gritinho? Me explica aí.
Rapaz, esse gritinho aí tem um segredo aí. É porque eu lembro que o... Aquele cara do chapéu canta forró, esqueci o nome dele. É Frank Aguiar. Frank Aguiar. Você vê que toda vez que ele cantava, ele... dava aquele... cãozinho dos teclados. Cãozinho. Aí depois gerou... O gritinho começou mais ou menos nessa época aí do Frank Aguiar. Isso aí. Então ele começou a lançar esse grito, foi isso? O cãozinho dos teclados começou com isso aí. Francis Lopes também, os artistas mais da antiga aí. Mais antigo do que o Frank. Isso aí, vamos foi aproveitar o Forró Sem Preconceito também. Vamos aproveitar aqui, então, a oportunidade para a gente mandar aqui um alô, né, para a galera que está assistindo a nossa live. Você que está assistindo aí a nossa live, muito obrigado pela sua audiência. Obrigado por você estar compartilhando também. Isso é importante, é fundamental. E você também compartilhar e marcar os seus amigos aqui na live. Vamos fazer aí com que o nosso programa, cada dia mais, fique com audiência total aqui no município de Magé. Não só aqui, mas como no Rio de Janeiro, em todo o Rio de Janeiro, tá ok? E... agradecer aqui a Silvana Gomes, a Sheila Almeida de Xerém, Silvana Gomes, obrigado aí a Evânia Siqueira, Anne Cristine, obrigado pela sua participação, o Gilberto Costa, obrigado Gilberto pela sua participação, Fabrício Forte, Nena Nunes, está sempre junto com a gente também, Leandro Figueira, Lilica Lopes. Você podia convidar esse pessoal também para ir no Vai Tomar o Kiko, isso, né? Aí, com certeza. Continue com a gente aí que vocês vão ficar sabendo de todas as informações do Vai Tomar o Kiko nesse domingo agora no Rosto Renatinho e também vai concorrer a prêmios. Aqui está aqui na nossa mesa. Aqui, ó. Farofa Bom Gosto da melhor qualidade. Peixinho Dourado está com a gente. Tá bom, vem cá, você sabe quem é Peixinho Dourado? É Gilca, Peixinho Dourado é a primeira dama ainda. Betinho da Guarani também está assistindo Betinho, a gente. Parceiro, amigo. Betinho, um abraço para você, Betinho. Vamos torcer pro Flamengo hoje, gente. Esquece não. A Dayana, nossa amiga Dayana também está assistindo a gente. O Marcinho Felisberto, Dayana. Obrigado, Marcinho Auto Center, assistindo a gente também. Também, obrigado. Compartilha a live, compartilha, marque seus amigos, se inscreva aqui no canal. Júlia da Penha, pensão da tia Júlia, também ali próximo ao fórum, muito bom também, gente boa demais, isso de vez quando eu almoço lá. Obrigado pela sua participação. Tá 10. Galera, o som tá legal aí, a voz tá chegando legal? Tá bom, então, tá legal. Tá show de bola. Vamos que estamos ao vivo aqui diretamente do portal T1 pra você. E vamos aí começar já a falar aí do evento que vamos realizar o evento lá no Rancho do Renatinho, domingão agora, você não pode perder o Vai Tomando Kiko. Ô Kiko, primeiramente você explica a ideia aí, como surgiu a ideia de fazer o Vai Tomando Kiko? Por que acontece? Todo ano eu faço meu aniversário em maio, sim. Só que esse ano, em consequência da pandemia, não deu poder fazer. E a gente faz o Vai Tomando Kiko sempre em outubro, foi cancelado por causa da pandemia e tal. Aí a gente fazia todo ano lá no Rancho do Renatinho. É isso aí. Só que eu não lembro muito bem o porquê que Vai Tomar no Kiko. Eu acho que foi por causa do Vai Tomar no Fusca, em relação aos caldos e tal. Eu falei, não, acho que eu vou fazer o Vai Tomar no Kiko. Por quê? A gente só faz caldo e a caipirinha lá também. De qualquer forma, a pessoa toma. Toma, independente da caipirinha e do caldo. Toma ou come ou bebe, eu não sei. Uhum. A gente tem que ver isso aí também. E o melhor de tudo que é 0800. É 0800, pode esquecer disso não, gente. Aqui 0800. Você, o nosso horário lá vai os começar. Caldos, né? O caldo vai começar. Teve uma pessoa que falou assim, poxa, Kiko, cheguei 3 horas da tarde e não tinha caldo. Gente, o caldo vai ser servido a partir de 11 horas da manhã. Uhum. Aí se você jogou 3 horas da tarde, sinto muito. Além do caldo, né? Vai ter um porco no rolete também. Isso. E o caldo. Isso tudo domingão agora. Domingão, Rancho do Renatinho. 17 de outubro, no Rancho do Renatinho, a partir das 11 da manhã. Então, cheguem cedo. A partir do meio-dia, tem Vaguinho DJ fazendo a abertura do evento. Uhum. A partir das 14 horas, tem Ronos Teclado de Raio Sanfoneiro. Sim. E às 16h30, Rômulo e Ricardo no palco, fazendo o melhor do sertanejo. Bacana. Então, atração tem pra galera, né? Não, tem. Com independente certeza. Se chover ou não, o pessoal vai botar uma tenda lá. Tem estrutura. Tem estrutura pra cavalo também, mas tem. E Papai do Céu vai abençoar, que o tempo vai estar firme aí, se Deus quiser. Deus quiser, vai sim. Do jeito, vai sim, show de bola. É isso aí, 19 horas e 33 minutos. Você tá aí ficando por dentro das informações, tudo que vai acontecer lá no domingão, lá no Rancho do Renatinho. A festa Vai Tomando Kiko. Você não pode perder. Inclusive, até eu vou passar lá. Não, mas vai vir muita coisa ainda. Tem o aniversário do Juan em novembro. Tem o aniversário do Juan. É isso aí. Eu não vou falar agora porque é surpresa. E graças a Deus também, a pandemia tá dando uma aliviada, tá indo embora. Graças a Deus, aos eventos, aos pouquinhos. Antes de qualquer coisa, normal. Quero abrir aqui a oportunidade aqui também agradecer ao nosso prefeito Renato Cozzolino, né, por estar aí
junto com todos os músicos aí, ajudando aí os músicos, né? Sim, sim. Teve muito lugar que parou e voltou isso, até hoje. Mas a gente tá ciente da pandemia, a gente tá ciente que isso aí não acabou. Uhum. Mas aí todos os músicos precisam trabalhar. É. A gente começa também, trabalha com música. A gente vem comentando aqui, né? Durante as nossas lives aqui, foi a classe que mais sofreu, foi quem trabalha com evento. Com evento, quem trabalha com evento. Foi a classe que mais sofreu, que tem trabalha com evento. Tem muitos aí que nem voltaram ainda. Nem voltaram. Graças a Deus, não tenho nada a reclamar, que o prefeito aqui na nossa cidade ajudou muito aí. Uhum. Fizemos uma reunião com ele aí, né? Várias reuniões e... Graças a Deus aí, ele tem ajudado a gente bastante aí, cara. Uhum. Tem muito lugar que não voltou as atividades de evento. E sim, nem um violão em voz pode fazer. Então, isso aí a gente não tem nada. Não, mas é importante também salientar, Juan, que a maioria das pessoas já tomaram a segunda dose da vacina. Sim, sim. Já, eu, por exemplo, já tomei a segunda dose. Já. E alguns idosos já estão até na terceira dose. Então, minha mãe, por exemplo, tomou a terceira dose hoje. Então, eu acho que até novembro, dezembro, eu acho que quase toda a população. Para nós, mais jovem também, se já vai estar vacinado. A terceira também, nós estamos prontos para tomar aí. O negócio é acabar isso logo e pronto. Vida que segue. E tem gente que está até um pouco receoso até de tomar a vacina. Mas a vacina é a única opção. Mas tem que tomar. Não tem saída. Não tem, tem que tomar. Tem gente que está achando que vai viver menos. Tem que tomar a vacina e domingo tem que tomar no Kiko. Tem pessoas. Opa! Que isso. Aí, ó, você que vai tomar no Kiko domingo, você que já tomou a vacina, com certeza a maioria já tomou a segunda dose. Então vá tomar no Kiko, com certeza. Isso aí. E lembrando, né, galera, eu peço a vocês aí, nosso evento lá domingo, dia 17, é 0800, você não paga pra entrar, tem atração, mas não se esqueça, leva seu álcoolzinho, gel, sua máscara, bota a máscarazinha no bolso, chegar lá, coloca sua máscara, né? Vamos tentar aí fazer o evento, mas também se proteger também. Com certeza. Porque fica meio complicado. Vou aproveitar a oportunidade aqui também de mandar um abraço aqui pro nosso amigo deputado estadual Vando Família também, que tem nos ajudado bastante também na classe cultural aqui no município de Magé. Não só no município, mas em todo o Rio de Janeiro também, juntamente com a nossa subsecretária Isabela Castro. Tá sempre junto com a gente também, dando aquela força na parte cultural, na área cultural do município do Rio de Janeiro, do estado do Rio de Janeiro e do município de Magé. Obrigado, nosso amigo Vandro Família, pelo seu apoio, não só na área da cultura, mas em todos os aspectos, na área de segurança, principalmente, que tá sempre junto com a gente, nos apoiando o povo, apoiando a galera. E mandar um abraço também pro nosso amigo Zé Augusto Nalim, que tá fechado com a gente também, parceiro, gente boa demais, e tá fechado com a gente, todo... Juntos somos toda família, aqui nosso amigo Vandro, Nalim, Isabela Castro, e a gente forma aí uma equipe para levar tudo do bom e do melhor aqui em prol da sociedade, dos munícipes e da galera do estado do Rio de Janeiro. Obrigado aí pelo excelente trabalho que nosso amigo deputado Vandro Família vem fazendo aqui para a galera do município de Magé. Hoje estamos aqui com Kiko da Caipirinha, Juan dos Teclados, Israel Sanfoneiro. Hoje a brincadeira tá gostosa, a brincadeira tá boa demais aqui, 19 horas, 30, a hora passa muito rápido. Eu ia falar isso agora, você fala assim, poxa, mas é 2 horas de live, pô, é muito, é maçante, não é? Aí quando a live tá gostosa, você tá descontraído, passa rápido demais. Passa o troço rápido. É incrível. No show incrível. Não passa rápido, né? Não passa. Demora para passar no show? Rapaz, vou ser sincero pra você, mas depende do show também. Depende, quando o show é desanimado, maravilhoso que é. Não, quando a galera tá um pouco assim, meio desanimada, parece até velório, você toca de tudo e a galera sentada se olhando pra você. Ah. O show de 4 horas de show parece que demora 8 horas pra passar. Aquilo que eu sempre falo. O músico, ele depende muito do público. Do público, exatamente. É igualzinho. Eu no meu trabalho, você acha que eu no meu trabalho? É a mesma coisa. Por exemplo, eu gosto de multidão, eu gosto de agitação. Como é que eu cheguei aqui? Qual o músico que não gosta de chegar num show e tá já cheio? Exatamente. E você a gente também chega num local e toca pra 2, 3, 4, 5 pessoas. Embora já tivemos situações que já tocamos pro próprio dono da casa de show. Os cachorros, né? Cachorro passando. Que não tinha ninguém, né, Pedro? Semana retrasada, nós fizemos 1 hora de show e nós tocamos pra ninguém. Trabalho é trabalho. Sabe onde falou isso aí uma vez? Só pro Xandão. Quem deu esse depoimento foi Luan Santana, assim que ele começou. Ele falou que na cidade dele ele foi tocar, acho que pra 5 a 10 pessoas. A maioria dos músicos já passou por isso. Tocou pra 5 a 10 pessoas. Maioria. Mas é trabalho. Aí agora ele toca pra multidão de pessoas. O negócio é o profissionalismo. O cara tem que ser profissional. Tem que começar de baixo. Inclusive, aí quero mandar um abraço aqui pra galera, todos os músicos daqui da região, que sempre também vem aqui compor
o programa Encontro Sertanejo. Daqui a pouquinho também você está pensando que os dois vão passar batida? Vocês vão também saber um pouquinho da história, um pouco do Ruando e do Rael Sanfoneiro, como que chegaram à conclusão de formar um casal, né? Então vocês vão ficar. Vem cá, é casal ou é uma dupla? Como é que funciona? Rapaz, antes a gente conversa com ele. Você tem que tomar cuidado, hein? Eu conheço esse cara já há mais de 15 anos. Você não falou ali. Mas sempre foi assim. Você não falou do meu cozido aqui? Que falou que se você comeu meu cozido? Quando você conversa com ele, você tem que. Na maldade, né? Ficar de olho que senão já era. Vamos tocar mais uma música pra galera? Vamos embora? Vamos lá. Vamos lá então? Vamos de música! Ruando Sertanejo, Israel Sanfoneiro. Peraí. Antes de começar, Que esse copo que tá meio feio. Tem que dar aquela baixada. Ah, tem que dar um enchidinho. Dá uma baixada aqui. Dá uma abastecida, né? Né? Isso. Avisar o Conai que tá tudo tranquilo pega aqui, álcool lá, gel, pega né? no fundo. Tudo higienizado, não tem ninguém aqui. Olha. Vamos lá, ó. Agradecer aí a nossa Ecobia, a melhor cerveja que tem pega no lá momento. No fundinho. Fabrício, obrigado, porque Fabrício falou. Serve pra mim, Kiko, serve pra mim. Gente, Fabrício, valeu. Obrigado, Fabrício, obrigado. Vixe, Maria, misericórdia, gente. Ô, Marcelão, Marcelo Lares, Ecobia. Obrigado, Marcelo. Você é muito covardinho comigo. Gente, olha a textura dessa cerveja. E lembrando que essa é puro malte? Lager. Essa é lager. E tem a puro malte também. Lager. Lembrando que lá no evento vai ter a puro malte também. E a lager. Uma delícia. Todas as duas vai ter lá. Vai ter lá, com certeza. Bacana, show de bola. E outra coisa aqui, a gente vai ter que, depois que você for a próxima música agora, vamos sortear um... Vamos ter que sortear. Sim, nós vamos fazer elaborar uma pegadinha. Você já viu uma parceria que deu certo? Nós vamos fazer aquela pegadinha. Churrasco. Farofa Bom Gosto e Ecobia. Aí, olha aqui. Boa mesmo. Deu certo. Churrasquinho. Churrasquinho com a farofinha Bom Gosto e com a Ecobia. Passou na farofa. Só faltou mesmo uma cachaça na boca e depois uma cervejinha gelada. Ecobia. Eu acho que... coisa melhor. Você é louco, velho. É o tempero que deu certo, rapaz. Desse jeito. Isso aí. Vamos de música? Ruando dos Teclados. Rael Sanfoneiro, vamos de música. Essa música agora que a gente vai fazer agora é autoral nossa. Opa! Você tá compondo também? Do nosso trabalho agora, opa, composição bacana. Do Raelzinho. Tá no YouTube também. O Rael que vai, tá no YouTube. Como é que pode baixar você no YouTube? Pode colocar lá Ruando Teclados Oficial ou Rael SFN Oficial também, tá lá no YouTube, show, Instagram, bacana. Facebook. Show de bola. Entendeu? Essa é a autoria do Raelzinho, música do nosso trabalho. Pô, a gente. Até o final do ano aí a gente vai estar gravando um clipe aí, fazendo um trabalho legal. Mas só uma você já tá lançando ela nos seus shows que você faz ainda não? Sim, nos shows a gente já tá tocando ela já, mas a gente ainda vai fazer um lançamento dela ainda. Um clipezinho direitinho. A gente faz o teste, a gente tá testando, né? O pessoal tá gostando. Você pode fazer lá em casa esse teste. Mas não é o fogãozinho de lenha lá, a gente faz um fogãozinho de lenha. Bom, nós estamos precisando de um patrocínio aí que possa ajudar a gente. Olha, gente, olha. Fazer esse clipe. Então você tem aqui, ó, você tem Ecobia, você tem a Farofa Bom Gosto. Nós temos a Ecobia, a Farofa Bom Gosto aí. Se tem, quiser fazer tem, esse tem, trabalho com a gente tem aí. Tem um caixa forte aí, né? É uma música chiclete muito boa. Então ela chega junto, né? Você vai tocar agora. Nós vamos apresentá-la aqui. De novo. A música se chama. Aí ele. A música se chama Virado no Samurai. Virado? É aquela música chiclete. Só podia ser do Rael mesmo. Quando chegar no final de semana, chegou a sexta-feira. Cara, pra onde eu vou? Vou tomar uma Ecobia, numa choperia e tal. Uhum. Você vai ouvir essa música aí. Chegou o final de semana, você vai ficar animado. Vamos, vamos lá então. Vamos lá. Estamos apresentando. Bora. E é a primeira vez que estou ouvindo, hein? Com é isso aí. Anderson Moraes. Vamos lá. Chama, garoto. Bora. Sexta-feira vou curtir no paredão. Partiu, eu vou pro bairro. E traz um balde de cerveja e garçom. Eu vou beber demais. E a novinha vem dançando, goladinho. Falou que gostou do bairro. Meus amigos bebem até de manhã. O Kiko bebe até de manhã. Tá bem, com certeza. Doido com o samurai. Sexta, eu vou beber, vou cair na ganda. Ai, ai, ai. Sexta, eu vou beber, vou cair. Se eu vou cair na ganda, e chama o bandeirão, vai. Seu ano chega aos raios e o seu bandeiro tocando suas barras dançantes no Encontro Sertanejo, meu amigo Anderson Moraes. Sexta-feira vou curtir no paredão. Partiu, que eu vou, tu vai. E traz um balde de cerveja e garçom. Eu vou beber demais. E a novinha vem dançando, goladinho. Falou que gostou do Moraes. Tá caindo aqui. Vai até de manhã. Mais dois que um samurai.
Sexto, eu vou beber, vou cair na gandaia. Sexto, eu vou beber, vou cair na gandaia. Sexto, eu vou cair na gandaia. Show do ladinho, sanfoneiro. Em nome de Ecobia, meu amigo Kiko Caipirinha. Oi. E farofa bom gosto. E farofa bom gosto. Desse jeito. Rapaz, tá bom demais. É Ecobia, farofa bom gosto, sanfona, teclado, forró. Tudo tem direito. Nossa. Só faltou o churrasquinho. Sextou, que eu vou beber, vou cair na gandaia. Sextou, que eu vou beber, vou cair na gandaia. Sextou, vou cair na gandaia. O nome dele é Juan dos Seclados. Para, vai! Chama, garoto! Olha o tirinho, olha o tirinho, Dudu, Dudu, pá, pá! Essa é o que eu gosto. Esse gritinho é todo. Pediu, pá, para! Muito bem, merece aplausos. Cadê as palmas? Aqui cadê tem as plateia. Parabéns. Ó, minha plateia. Quem gostou, quem gostou, bate palma. Quem não gostou, bate com a palma na mão da cara do outro. É. A minha plateia aqui tá ensaiada. Aqui tem plateia, mano. Você tá doido? Isso aí. Rael, eu gostei dessa música aí. Você tem muito tempo que você compõe essa música? Eu escrevi ela no banheiro, tava tomando banho. Tava tomando banho. Você escreveu tomando banho? Você escreveu tomando banho, não? Você parou? Foi. Não, aí fui cantando, entendeu? Fui cantando o refrão, tava tomando banho. Cara, eu gostei. Aí bacana. Eu fui lá e escrevi. E você começa sempre no refrão também, né? Exatamente. Sempre eu tô tomando banho, dá vontade de fazer música. Tomando banho. Mas tem certeza que é tomando banho? Essa foi a primeira que você fez? Essa foi a primeira. Tô fazendo outra também, que é show de bola. Depois eu vou fazer uma parceria com o Moraes, ver se ele aprova, porque é de vaqueiro. Eu fiquei de mandar uma música pra você, uma autoria minha, pra você, que cabe bem na sua voz, pra você cantar, hein? Vai ser sucesso, vai ser estouro, papai. Show de bola, show de bola. Vai ser estouro. Vai dar certo. Vai dar certo, se Deus quiser. Mas não esquece de... É verdade. Passar a caneta. Registrar, é tudo registrado. Tá registrado. Quero aproveitar e mandar um abraço aqui pro nosso amigo Marcinho Autocenter. Fala, comedor de jumento! É isso! Demais pra caramba, tá gente junto com a gente aqui também. Um abraço aqui pro nosso amigo Portuga, Paredão do Portuga, que tá sempre ligadinho junto com a gente também. Marilda Souza, os amigos da Cavalgada, para... Mandar um abraço aqui também para todas as comitivas que também sempre acompanham a nossa live aqui através do Portal T1 e também no YouTube. Tá gostando da live? Compartilha aí com seus amigos e marque aí os seus amigos aqui no Facebook, tá bom? Quero mandar um abraço aqui para Ana Cláudia. Isso aí, Ana Cláudia, tá marcando aí, galera. Obrigado pela sua participação. Isso aí, marca seus amigos. Tá gostando da live? Marca aí, Claudinho, nossa amiga Marcele Aprígio, também está assistindo a nossa live. Muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pela sua audiência, ok? 19 horas 47 minutos, quero aproveitar a oportunidade para convidar você, para você conhecer ali na Praça de Alimentação em Piabetá, a Brandão Lanches. Isso aí, Brandão Lanches, tudo para o seu lanche, tudo pra você, com certeza você vai se amarrar. Brandão Lanches fica na Praça de Alimentação, Brandão Burgues, ok? Corrigindo aí, Brandão Burgues, na Praça de Alimentação, em Parada Angélica e em Santa Lúcia. São as filiais aí, entrega também em casa, delivery, ok? E também você chega lá, você vai curtir aqueles... Hambúrguer artesanal, agora temos. Hambúrguer artesanal na Brandão Burgues, ali na Praça de Alimentação, em Parada Angélica e em Santa Lúcia. Tem batata maluca e o melhor do Brandão Burgues tem o quê? Aquela maionese temperada. Você não pode deixar
de ir lá experimentar o lanche da Brandão Burgers. Eu comi lá, mano. Domingo, bom demais, cara. Batata maluca, nossa senhora. Isso aí. Tem um negócio de frango, esse pedacinho. Isso. Aí eu vou comendo, comendo, aí outra pessoa, três amigos comendo, comendo e não acaba, cara. É batata Brandão, pra caramba. É grandão, filho. Brandão, é, Brandão, batata maluca. Brandão Burgers, na parte de alimentação. Eu posso só falar o branco, é o branco, é o branco. Brandão. Cortando vocês aqui rapidinho. Tá bom, gente, Luciano. Pra quem tá assistindo a live, Flamengo tá ganhando 3-0, valeu. Que é isso, cara? Nossa senhora. Flamengo, pô, desculpa. Cinco, daqui a pouco é 5. Flamengo tá ganhando 3-0, vou falar aqui, porque... Peraí. Eu botei aqui, tô assistindo aqui direto. Flamengo! Ah, cara, esse cara é gente boa, né? Aí, ó, 3 Alex Moraes é o cara, ele é vascaíno. É Flamengo quem tá jogando aí? Flamengo e Juventude. Flamengo! Ah, mais pro Juventude Flamengo, também, né? Pô, coitado, né? Aí, tá bom, tá bom. Eu sou o melhor time do mundo. Aí, ó, o cara, ó, vascaíno. Mas eu gosto, tá bom. Eu gosto. É, tá bom. Agora você imagina se todo mundo fosse torcer pro mesmo time. Então não ia ter graça. É verdade. Então você tem que ter todo o time, senão você vai ganhar quem? Ele gosta de futebol. Ele tava vendo o jogo do Flamengo naquele dia lá, não foi antes? Ah, cara, tá com dor na coluna. Eu vou te falar uma coisa. Eu torço pro Vasco, mas eu gosto de ver o Flamengo jogar. O Flamengo tá melhor que a seleção brasileira, cara. É isso aí. É verdade. Hoje em dia as pessoas nem assistem mais a seleção brasileira. Preferem assistir o Flamengo ou outros clubes, igual o Atlético. O Flamengo, a seleção brasileira tá sem graça pra caramba, os caras tão jogando nada. Não, nada, mas o Flamengo tá melhor. Vamos ver o seguinte. Vamos lá. Ô Juan, sorteia aqui uma farofa bom gosto. O que, que você vai vamos falar sortear, aí, vamos sortear. Farofa bom gosto. Cara, eu não tenho nem o que falar dessa farofa aqui. É farofa muito boa. O pessoal que faz churrasco em casa aí. Quero maravilhosa, gente. Maravilhosa. Quero agradecer. Eu já usei. Já usei. A melhor farofa em todos os supermercados Grande Rio. E tem picante também. Encontra não, bom é gosto. E também tem e que... E tem picante. Essa é a tradicional. Que é uma delícia. E a costelinha aqui, ó. Agora veio a picante e a sabor costelinha defumada. Eu provei a costelinha defumada hoje. Maravilhosa. Isso é uma delícia. Pode falar agora. E uma coisa eu digo pra você. Cai bem com churrasco e uma cerveja. Aí você vai fazer um churrasquinho na sua casa. Um churrasquinho simples, alcatra, um drumete. Compra uma Ecobia, gelada. Farofinha bom gosto. Isso aí. Tem coisa melhor. Eu vou te falar, eu gosto da picante. Rapaz, essa daí é a farofa tão boa que eu boto até no almoço, cara. Eu boto então, no almoço. Juan, como é que você vai fazer pra sortear? Não é só pra churrasco, não. Pra comer, pra almoço, janta. Tudo. Você pode usar ela o dia a dia. Pode usar no dia a dia. Vamos lá, Kiko. Vamos fazer o sorteio aqui valendo um pacotinho de farofa, né? Isso aí. Olha, tá, e vai pegar onde? Vai pegar aqui na rádio? Vai ser ao vivo? Vai ser ao vivo aqui agora, né? Vamos fazer ao vivo. Vamos fazer ao vivo. Mas vem cá, vai pegar aqui na rádio? Como é que é? Pode pegar com Anderson Moraes. Marca só marcar comigo e a gente se encontra. Então, Juan, pode pegar aqui na rádio. Vambora. O Juan vai fazer uma pegadinha pra vocês aí. Então vamos lá. Como é que vai ser? Fala aí. Farofa bom gosto. Então eu quero pra gente fazer o sorteio aqui. Quem responder primeiro? Tem uma nova produção agora que está junto aqui, tanto com o Ronald Teclado, o Kiko Caipirinha. Ainda bem que tá fechado. Que é a KR Produções Eventos. Quem saber o que significa KR Produções Eventos, leva um pacotinho de farofa. É só comentar aqui. Comenta aqui. O primeiro que comentar o que significa KR Produções e Eventos. KR. É só KR. KR é o significado. Quem souber falar, KR só... é isso. Peixinho dourado não vale comentar. Minha esposa não vale, Gilca. Você não pode não, hein, Gilca. Você não pode falar não, hein. Não vale. Valendo aí. Então, quem for uma ganhar uma farofa deliciosa aí da... Tomara que ninguém acerte. Gosto. Aí nós leva pra casa, né? Tomara que ninguém acerte pra me levar pra casa. Não, gente, mas é fácil. Ó, demais, tem um recado aqui, ó. Max Babal. Ah, Max Babal. Babal Mesas. Abraço, meus amigos. Aqui Babal, aqui com parceiro. Nosso amigo Ronald Teclado fez uma excelente apresentação aqui na favela de Parada Angélica, no Campo do Arroz. Foi. Valeu, Babal, irmão. Babal, um abraço pra ti. Mandei convite pra você. Você assistir a live, Babal. Fizemos um show lá na choperia do Gordinho, lá no Campo do Arroz, lá na comunidade Parada Angélica. Muito bom. Agradecer a todos vocês da comunidade aí. Show de bola. Muito bom, já toquei lá também. Fui recebido aí com o maior carinho. Obrigado, irmão. Obrigado. E lá o sonzeira lá é porradão. Som muito bom. Gente, olha, eu acho que é fácil demais o que significa... KR. Gente, olha só, Marcinho. Posso dar uma dica ou já o tem... Marcinho Felisberto respondeu aqui: Kiko e Juan. Isso aí! Parabéns! Valeu! Então, olha o seguinte: pergunta ele aí qual que ele quer escolher. A tradicional. Ô, Marcinho, você quer a tradicional ou você quer a picante? É picante? Ou você quer a
E a outra que é de cebola? Que é? É picante tradicional. E é de costelinha. De costelinha. Escolhe aí, Marcinho. Escolhe aí, Marcinho. Deixa o recado aí, escolhe aí. Isso. Pode mandar aqui, na... pode comentar aqui. Comenta aí. O Marcinho Autocenter que comentou. É isso aí, deixa Marcinho. Eu ver. A Daiane também. Daiane. Ah, aqui, Daiane foi atrasada. A Daiane falou comentou também. Kiko Rio Am Produções e Eventos. Isso aí. Mas, Daiane, infelizmente o Marcinho ganhou, porque ele foi e rolou primeiro. Aí. Marcinho foi primeiro. Mas não esquenta não, Dani. Fica ligado aí, porque daqui a pouco a gente vai sortear mais uma farofa. E moto aí, Juan. E vamos sortear esse sal de parrilha sal também. Sal de parrilha aqui, ó. Que sal é de maravilhoso de bola, no também. Churrasco, gente. Vou falar uma coisa pra você. É tipo um tempero, sal né? Sal de parrilha argentino. Não, é o seguinte. Funciona como tempero isso aí? Não, como é que funciona? É você que vai fazer uma picanha, um chorizo. É, você faz ele sempre sem sal. Sim. Você sela ele de um lado, sela do outro, sempre sem sal. Bacana. Aí você deixa a carne descansar, pelo menos 2-3 minutos. Aí você vem depois e corta ela e joga o sal em cima. Só isso. Caramba. Maravilhoso, gente. Fica uma delícia, delícia. Então, delícia. Já temos o ganhador de uma farofa. Então, falta sortear mais duas farofas. Isso. E o sal de... De parrilha. De parrilha. Isso aí. Eita, lasqueira. E vamos que vamos. 19 horas e 54 minutos. A hora passa. Tá voando, tá voando. É que eu... Em nome de Marcinho Auto Center, Paredão do Portuga, Brandão Burgues. Vamos ouvir mais uma música com eles. Ruan dos Teclados e Rael Sanfoneiro. Vamos de música, meu filho. Vamos que vamos então. Vamos que vamos. Lembrando que dia 17, domingão, tem Vai Tomar no Kiko. Hein? Alô! Olá, pode ser. Rômulo e Ricardo também. Vamos lá. Estamos apresentando Encontro Sertanejo com Anderson. Vamos lá, chama garoto. O que você correu de falando que ia voltar? Letícia, Letícia, aonde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, só saio do bar com você e com a polícia. Ei, chama garoto! Nome de carro, reproduções e eventos. É copia? Farofa Bom Gosto! Estamos que apresentando... Falando que ia voltar, eu me deixei aqui sozinho. Comprei uma encopi pra gente tomar. Ih, gostei dessa, hein? Gostei. Marcou 5 horas, não sou mais de 11. Essa que eu não vi você passar na moto amarela, agora é amarela, viu? É, Maria. Agora Letícia, Letícia, aonde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, só saio do bar com você e com a polícia. Letícia, Letícia, aonde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, só saio do bar com você e com a polícia. Alô, você, plateia, aplausos. Show de bola. Só rápido assim, hoje, gente. É quarta-feira, dia 13 de outubro. Hoje é quarta-feira, né? Hoje é quarta. É, hoje é quarta-feira. Pô, tá me confundindo? Hoje é quarta-feira, dia 13 de outubro. Não, é que eu tô comentando com o Juan. É caso do feriado, Olha só, teve um amigo... Tem muito feriado. Meu que falou, pensou que hoje fosse segunda-feira, você acredita? É. É por causa do feriado. Ele pensou que hoje fosse segunda-feira. Foi feriado prolongado, né, Tico? É, ele pensou que fosse segunda-feira. Falando em feriado... Segunda-feira que vem é feriado. Feriado do comércio. Então o pessoal pode ir pro evento tranquilo, que segunda-feira é feriado do comércio. Eita, lasqueira. Pode tomar aquela gelada tranquilo lá, que a segunda-feira você não vai trabalhar. Pode ter certeza que a cerveja vai estar gelada. Vai ter cerveja e o pau vai quebrar, gelada, sem acabar... Ó,
Uma coisa eu garanto. E o pau vai quebrar, o couro vai comer. Tivemos experiência dos nossos eventos anteriores. Dos dois anteriores. Não vai acabar cerveja, não vai acabar gelo. Podem ficar tranquilo e vai ter atração até anoitecer. Show tranquilo. De bola. Até as 22 horas tem muito forró. É, até 22. Olha só, então beleza, olha só. Então vamos lá então. Pro próximo sorteio, então, da próxima farofa aí, ou então do sal, né? É. Do sal. Não, o sal eu vou deixar por último. O sal que eu vou... É, o sal vou deixar por último. O próximo sorteio, então, é o seguinte. É... Você, a primeira pessoa que comentar que dia que vai ser o evento Vai Tomando Kiko... E onde vai ser. Né? E onde vai ser. O dia que vai ser e onde vai ser. Antes, você quer vai, descortar. Vai vou ganhar, fazer melhor, mas... então, pra ficar um pouco mais difícil. Uh-huh. É, porque você tá muito fácil. Tá muito fácil. Tá muito fácil. Tá fácil? Vamos lá. Vai. Vamos lá. Aonde vai ser o evento... É, nome do evento, aonde vai ser e as atrações que vai ter. Beleza. É isso aí, é isso aí. Então beleza, olha lá, o nome do evento, aonde vai ser e as atrações. Então, ó, é isso aí. Vamos ter um evento, Vai Tomando o Kiko, ok? Eu não vou falar o dia que é, que já falamos aqui. É, então, as atrações que vai ter no evento, o nome do evento e aonde será o evento. No caso, o local do evento. O local do evento, tá bom? Já tá aberto. Quem responder primeiro, peixinho dourado não vale. Peixinho dourado não vale, peixinho dourado não vale não. Peixinho dourado não vale. Não vale. Então, você vai ganhar a próxima farofa. Onde vai ser o evento, o nome do evento e as atrações que terão. E qual o nome da farofa mesmo? Farofa bom gosto, não pode esquecer isso aqui. Vamos aproveitar a oportunidade aqui para mandar um abraço para meu amigo Marcinho Auto Center e convidar você para conhecer lá a loja Marcinho Auto Center. Fica onde? Fica ali na rua, na rodovia Rua Coronel Sisson, aí no Paimbari, ali no posto de gasolina, posto Sisson. Em Santa Lúcia, em frente ao campo do Vasquinho, ok? Ah, eu sei, mais ou menos, eu sei onde é. O Marcinho Auto Center. Inclusive, nosso amigo Marcinho está assistindo a nossa live. E a Daiane também está assistindo a nossa live. Abraço. Obrigado aí. Abraço, Marcinho e Daiane, obrigado pelo apoio, ok? E lá o amigo Marcinho faz alinhamento, balanceamento, tudo para GNV, pneus, escapamento, troca de óleo e a melhor mecânica, automecânica da região. Freios, embreagem, cabeçote, peças e serviços, soldas e adaptações em escapamentos e muito mais. Orçamento totalmente grátis. Isso é fundamental. Você pode ligar aí, chamar no zap para o 98830-8862. Mais uma vez, 21 98830-8862. É o Marcinho Auto Center, ali de Santa Lúcia, fica no posto Sisson, em Santa Lúcia. Moraes, falando em alinhamento, tô precisando fazer um alinhamento lá pessoal, na Dobô lá. Isso aí. Né? Porque senão vai comer o pneu. Eu tô precisando fazer um alinhamento aí. Isso aí. Tá vendo aí, Marcinho? Alguém já comentou aí? Aí, tá vendo aí, Marcinho? Ajuda nós! Tô precisando fazer um alinhamento na Doblo aí. Não, meu carro também precisa fazer. Então, já vai lá. Vai lá no Marcinho Auto Center. Vou querer desconto, hein? Olha só, e fundamental o que você falou. Se você chegar lá na Marcinho Auto Center e falou que ouviu essa propaganda no programa Encontro Sertanejo com Anderson Moraes, com certeza você vai ter um desconto bem bacana. Nosso amigo Marcinho vai falar diretamente com ele, ele vai fazer um desconto para você, tá bom? Deixa eu ver aqui no Facebook se por um acaso alguém já comentou aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Um ouvinte aqui. Responderam aqui. Vamos ver se está certo. Rancho do Renatinho, Romulo Estacados, Romulo e Ricardo. É isso mesmo? Pera aí. Como é que é? É o nome do evento, né? Nome do evento, local e atração. O nome do evento, o local e a atração. Nome do evento, o local e as atrações, três tá? Três opções. São três atrações, ok? Nome do evento, o isso. Local onde vai ser o evento e as atrações que vai ter no evento. E as atrações que vai ter. Tem que fazer então, tudinho no tem que fazer certinho. Tudo alinhadinho, tudo certinho, tá bom? Eu não sei. Já perdi. Douglas Orelha tá assistindo a gente também. Alô, Orelha, meu parceiro. Orelha, parceiro. Orelha, não esquece não, é 11 horas lá no rancho do Renatinho, hein? Ele vai. Vai levar a tropa da Top Car. Um abraço pro pessoal da Top Car. Orelha Top Car. Quero mandar um abraço aqui pro nosso amigo Orelha. Ele é corno, mas é meu amigo. Agora, como é que é? É isso aqui? Ele é baitola, mas é meu amigo. Isso aí. Orelha, aí. Orelha, meu patrão, chama a galera do Dudu. Isso aí é coisa do Juan, Orelha. Isso é coisa do Juan. Ô, Orelha, é sério mesmo? É sério, pô. Pelo amor de Deus. Aqui a gente não brinca com isso, não. Eu gosto do querido do mugido da vaca.
Ah, ele gosta do boi. Ele gosta... É isso aí, agora essa aí. Ah, orelha, até boi. Pô, mas vem cá, como é que funciona aqui? Como é que você faz em relação aos convidados? Opa! Peraí. Em relação aos convidados, como é que você faz? Deu choque aí. Tá no choque aí. Vambora. Gente, desculpa, acontece. Esse programa ao vivo é assim, sempre acontece. Ao vivo é assim mesmo. Quem sabe faz ao vivo, Luiz. Enquanto você vê aí que o pessoal tá respondendo aí. Isso eu quero lembrar o pessoal aqui que lá da Bom Gosto não tem só a farofa, não. Tem os temperos. Isso, são também. Vários produtos. Quem quiser pode ir lá no Instagram do Kiko Caipirinha, Kiko Caipirinha com K, que ele postou hoje lá. Os produtos. Tem vários temperos lá. Lá em casa, gente, a gente usa todos os temperos da Bom Gosto. Infinidade de temperos. Show de bola, hein? Só pra lembrar aqui, pessoal, não esquecer que a gente não teve como trazer pra cá, mas pode conferir lá que tem muita coisa boa lá. Muito pra mais tempero. Mais de 50, 100 temperos lá. Show de bola, olha só. É, já responderam aqui também, vamos lá. Vamos lá, vê aí. É, ó, o Marcinho aqui respondeu aqui, ó. Só vem que já está garantido, amigo, só pra fazer alinhamento lá. Oi, Marcinho, então beleza, junto, Marcinho. Irmão. Isso aí. Aparecer aí. Deixa isso passar aí. Essa semana aí, a gente vai. Vai eu que o caipirinho, pode deixar. Vamos só. Daí, o Fabiano, já respondeu. Só mais uma. Cite só mais uma lá de Xerém também. Alô, Fabiano, cite só mais um, Xerém. Obrigado pela sua participação, meu irmão. Grande parceiro também. Fabiano aí, tamo junto. Grande parceiro, tá junto com a gente. A Célia Moraes. Obrigado, Célia. Célia, minha irmã. Célia Moraes. Levou a minha irmã pra tomar aquela vacininha hoje lá. Show de bola. Douglas Orelha, tamo junto. Vixe, Maria, sacanearam o cara aí. Vamos lá. Até. A Daiane, a Felisberto respondeu aqui. Ah. Dia 17, no rancho do Renatinho. Atrações, Romano Cercado, Rômulo e Ricardo. E o nome da festa vai tomando o Kiko, tá certo? Não, tá faltando uma coisa aí. Tá faltando alguma coisa, né? Tá faltando mais uma atração. Tá faltando mais uma atração aí, tá bom? Tá faltando atração. Corre e responde. Mas aí não vai, corre, tem que ser de imediata. Tem que ser de imediata. E outra, tem que ser na ordem. É. Não precisa. É só tem que fazer difícil, Kiko. Senão fica muito fácil, a gente tá falando tudo aqui toda hora. Não, mano. Nome do evento. Isso. Nome do evento, local do evento e, por último, as atrações. As atrações. São três atrações. São três atrações. Tem que ser na ordem. Mas vem cá, mas responde uma coisa. Juan Cercados e Rael Sanfoneiro vai tocar também? Vai tocar. Bom, tem que tocar. Já fechei o contrato com eles. Então, beleza, então. Eu tenho que ir, cara. Então, olha só. Então, agora você vai ter que acertar só duas atrações, que já sabe que o Juan... Facilitamos pra você, hein? Mas aí, pula pra próxima. Ô, gente, tá faltando só mais uma atração aí. Ainda vou dar dica pra vocês aí. Marcos Costa também. Ah, o Marcos Costa, o Petete do forró. Petete, olha lá, Petete, eu só uso bom gosto. É, isso você aí. Tem bom gosto. Isso prova que você tem bom gosto. Você tem bom gosto. O nome já diz, bom gosto. Quem usa bom gosto, tem bom gosto. Tem bom gosto. Mas uma coisa é a realidade, gente. É o trio que deu certo. Ó, vamos lá, Douglas Orelha respondeu aqui. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Rancho do Renatinho, dia 17, Rômulo Ricardo, DJ Vaguinho, Juan de Chacardi, Israel Sanfoneiro e vai tomando Kiko. É isso aí. Desse jeito aí. Então o Orelha ganhou, então? Ganhou, com certeza. É isso aí. É desse jeito. Chama a garoto! Orelha, olha só. Então, como é caminho, eu vou passar lá na Top Car, Top Shop. Vou passar lá e vou deixar lá falar com o Dani. E detalhe, vai deixar lá e ainda vai tomar um chopinho ainda, né? Eu não posso. Ai, você não pode. Não, eu não posso. Filho. Já falei pra você. Ai, que raiva. Eu vou deixar três Ecobia Lager pra você provar na sexta-feira. Sexta-feira você já pode, entendeu? Pode deixar que eu levo. Ah, então tá bom. Eu vou provar com certeza. E depois então, gente, o que eu vou fazer aqui? Foi sorteado duas farofas. Não consegui nem cruzar a perna. Eu vou dar de presente pro Monte Moraes. Concorda? É isso aí. Eu vou dar uma de presente pro Monte Moraes. Ai, obrigado. E nós vamos sortear. Cadê, mano? Cadê o farofa? O sal? Faltou o sal. O sal. Sal de parrilha. Sal de parrilha. Sal de parrilha argentino. Nossa, próxima aqui agora vai ser o sal de parrilha. Sal de parrilha. E eu tô bolando uma que boa, hein? Bacana. Tá bolando a boa aí? Show. Uma é do antes. Eu quero a tradicional, que é picante e arde muito. A do antes Moraes é assim. A picante arde muito. Aqui é do Marcinho. Eu quero que não arde. Eu quero que não arde. É isso, aqui não arde. E vai faltar. Essa arde muito. É outra dorelha. Isso aí. Você gosta da que arde ou aqui não arde? Eu também quero. Essa aqui não arde ou aqui não arde? Essa aqui arde, essa aqui é picante. É picante? Agora a gente vai sortear. Lembrando que esse sal de parrilha aqui argentino tem na Bom Gosto também, né? Não, todo esse produto todo aqui daqui é da Bom Gosto. Olha, o sal tem aqui, sal pessoal, de parrilha. São vários, gente. Esse sal de parrilha tá aqui atrás, aqui, ó. Tá um pouquinho pequenininho, mas é, ó, Bom Gosto. Tá bom? Todos eles estavam gostando. Não, é só entrar lá no meu Instagram que vai ver. São quatro tipos de sal de parrilha. Então tá bom. Bacana. Vou bolar uma aqui e a gente vai sortear o sal de parrilha. Show de bola. Vamos aproveitar a oportunidade aqui para mandar um abraço aí para o nosso grande amigo Portuga.
Paredão do Portuga também está assistindo a nossa live. Por que Paredão do Portuga? Explica pro pessoal aí. Portuga porque ele é português. Ele é natural de Portugal. E o Paredão? Paredão porque ele tem três paredões. Ele tem três carretinhas de som. Que isso. Da melhor qualidade. Show de bola. Ó. E detalhe, o som dele não é som pra disputa automotiva, eu vi. Um som pra disputa automotiva que é só grave e corneta, e tem um som pra música ao vivo. Eu já tive a oportunidade, o Juan já teve a oportunidade de usar o Paredão do Portuga. Paredão do Portuga é a melhor opção para a sua festa. Detalhe, melhor. Agora o Portuga também, ele está com a ornamentação total. Iluminação, palco, banner, iluminação, palco, banner, som e o melhor. Tenda para o seu evento. Pô, legal, ele tem tenda, aquelas tendas enormes, grandes demais, para cobrir toda a sua área, o tamanho que você quiser, ok? Eu já tive a oportunidade de trabalhar com o Portuga. É muito bom. Sem contar que ele é eletricista e detalhe, ele leva energia própria, gerador. Se faltar luz no seu evento, meu filho, o som vai continuar, a iluminação vai continuar, tudo vai continuar porque ele tem gerador. Então, a energia é autônoma. Então, você pode confiar em contratar o Paredão do Portuga. Tudo para o seu evento. É só você ligar para o número 921-98894-2038. Mais uma vez, 21-98894-2038. Paredão do Portuga é o melhor para o seu evento. Se você fizer o seu evento e de cavalgada, qualquer tipo de evento, e não levar o Paredão do Portuga... Com certeza, meu filho, vai ficar faltando alguma coisa, hein? Ok? Aqui, ó, a minha amiga Nena Nunes já mandou aqui, ó. Eu quero o contato do Paredão do Portuga aqui. Pra você ver que não é mentira aqui. Eu quero o contato do Paredão do Portuga. É a alma do negócio. É a alma do negócio. É isso aí. Valeu, Nena. Vou te mandar o contato do Paredão do Portuga. Ok? Isso, a câmera ali, ó. Eita. Eita, lasqueira. Olha isso, gente. E outra coisa, gente, vou deixar claro aqui. A cerveja, ela tem que ser servida com espuma. Com espuma. Com espuma. Cerveja sem espuma. Agora, explica a galera por que tem que ser servida com espuma. Eu também quero. Por quê? A espuma, ela conserva o grau da cerveja. Aham. E conserva a intensidade da cerveja. E também não faz tanto mal pro seu organismo. Não. Porque ela tem que... O cara chega no barzinho, eu quero um chope... Sem espuma, sem colarinho, tá errado. Tá errado, gente. Tem que ter dois dedos, pô. Porque incha você também. Te incha por dentro. Exatamente. Aquele colarinho que do copo, que era pra ser no copo, ele acaba sendo no seu estômago. Exatamente. Ele vai e infla você, entendeu? Então tem que ser com colarinho. No máximo dois dedos. Peça seu chope com colarinho. E a cerveja Ecobee, gente, é muito leve, muito boa. Não vai fazer mal pra você. Você pode provar. Pra quem bebe muito, não fica bebo rápido, não. Não, é uma cerveja leve, boa. É leve, Eu já provei a Ecobee, já. Muito já, boa. Já provei. O pessoal vai ter oportunidade de ir lá, domingo, lá no evento. Vai ter dela Lager e puro malte. Vai estar uma delícia e gelada. E posso falar uma coisa? Teve um evento também do pessoal da Chica... Chica até Moda Calto, meu amigo Valmir. Manda um abraço pra ele aí. Patrocinador Valmir. Isso, falar com ele também. Porque ele colocou... Eu até bebi lá. Comprei um balde lá e acabou rápido a cerveja dele. Eu acho que quando as pessoas provam e aprovam, essa é a realidade. Eu quero mandar um abraço aqui pro meu amigo Fabiano Sítio Samazu. Ele até mandou aqui, o Sítio Samazu em Xerém, sábado, dia 16 e às 18 horas. Tem o nosso amigo Jabas, Putão do Forró, Esquema 2 e DJ Fabão nos intervalos, quebrando tudo. Valeu, Fabiano, no Sítio Samazon. E detalhe, hein? Eu vou convidar até o meu amigo Juan e o Rael pra gente fazer um projeto lá em Xerém depois. É um retrô, só as antigas. Ele quer fazer ele tá com um projeto lá de querer fazer um encontro lá de músicos, uns dois músicos mais ou menos, numa sexta-feira, fazer uma retrô só música antiga, porque ele não aguenta mais piseiro o tempo todo. Não, é pior. Só piseiro agora tá na moda. Essa que é a realidade. Tá na moda. Se der tempo, a gente vai falar sobre isso. Não, não é agora. Isso é para ano que vem? Não, isso aqui. Eu digo aqui no programa agora. Se der tempo, a gente vai falar sobre isso. Não. Isso aí é mais pra frente. Aí depois a gente vai desenrolar com você e tal. Não, mas eu só tô anunciando aqui que mais pra frente nós vamos ter aí, se Deus quiser. Vai mudando as coisas, né? Eu vou ser sincero pra você, eu não sou fã de tocar piseiro. Mas você tem que, você é obrigado a tocar. Tem que acompanhar. Então eu procuro fazer o meu estilo e colocando o piseiro no estilo. Então só por causa disso, vou mandar uma antiga pra galera matar a saudade? Dá uma antiga? Uma antiga aí pra galera matar a saudade, vambora. Qualquer uma antiga. Vamos lá. Uma antiga. Vou mandar uma antiga, então, no próprio estilo aqui. Claro. Manda uma antiga aí pra galera, só pra matar a saudade.
Essa aqui todo mundo conhece. O pessoal que é da antiga conhece, cara. Vamos lá. Quanto você tá, Israel Sanfoneiro? Estamos apresentando Encontro. Ué, tem que molhar a palavra primeiro. Tem que molhar. Molha as palavras. Vambora. Bora, Raelzinho. Chama. Vamos ver se eu vou lembrar dele. Eita, vamos ver se eu vou lembrar. Hein? Agora sim. Sacinho. Zé Davinho, cachaceiro, desse de pé de balcão, resolveu ser sanfoneiro da nossa região. O conchil do Chico, vida levou fama no sertão. Lugar onde passava era tão ruim que ele tocava sem via de magação. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. A poeira levantando, os cabas bebo gritando. Eita, que conjunto bom. Vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Bora, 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 a poeira levantando, os cabas bebo gritando. Eita, que conjunto bom. Chama, sanfoneira. Essa é da antiga, hein? Com certeza. Zé Davi, um cachaceiro, desse de pé de balcão, resolveu ser sanfoneiro na nossa região. O conjunto Chico Vida levou fama no sertão. Onde passava era tão ruim que ele tocava, servia de mangação. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vai, vai. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. A poeira levantando, os cabas bebo gritando. Eita, que conjunto bom, vai, vai. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. Vom, vorão, vom, vom, vorão, vom, vom. A poeira levantando, os cabas bebo gritando. Eita, que conjunto bom. Chama, sanfoneiro. Chama, garoto. Seu Juan, chegado de realzinho, seu maneiro em nome de Ecobia e Farofa Bom Gosto. Bora. Eita! Esse é o Encontro Sertanejo dos Moraes. Bora aqui com caipirinha. É o tempero que deu certo. E cerveja Ecobia, quem prova a pró. Chorelana, vai! Isso. Chama, garoto. Eu lembro falar em música antiga. Eu não sei se o André Moraes vai lembrar. Essa quem... aí merece até aplauso. Aplauso, minha plateia. Eu vou te falar. Eu não sei se você vai lembrar aí, dela. Essa música eu comecei a tocar ela na época com o Frank Aguiar. Sabe? É. Uma mas, música, eu não agora, sei. Teu copo é esse aqui? Hein, Juan? Eu não sei de quem é essa. Os caras estão misturando os copos ali, aí, cara. Aí, rapaz, o que eu falo? Começou a misturar os copos, já era. Você não sabe o quê? Eu não sei que vocês vão lembrar dessa música. Quem cantava muito essa música, eu adorava a cara dela. Quem cantava muito ela era Fabiano. Fabiano. E o outro, que eu esqueci o nome dele. Adriano. Adriano. Choupana Velha. Lembra dessa letra? Ah, o Juan também tocava essa música. Porra, você pode quebrar o garpim? Tocar ela pra mim. Rapaz, quem pede essa música muito é eu, Golfeto. Golfeto. Golfeto Produções. Gente, Golfeto, eu acho... Golfeto Produções. Você pode tocar a Choupana? Ó, vou ficar te devendo. Tem muito tempo que eu não toco essa música e eu... É Choupana Velha. Gente, ó, Choupana Velha. Que musicazinha gostosa. Sempre quando eu vi o Fabiano... Era um sucesso na Toca do Sertanejo. Isso mesmo. Sucesso na Toca do Sertanejo. Aí, ó, eles me pediam. Ó, rapaz, o que você... Quando ele me viu, eu suspendi a mão e falou, já sei. Choupana Velha, eu falei isso. Ô, Kiko, vamos aproveitar a oportunidade aí. Vamos, a galera também quer conhecer, o público, né? Os ouvintes também quer conhecer um pouquinho da dupla, Juan e Rael, como que chegaram, quando começaram. Olha lá, o Rael tá até fazendo um negócio ali. Não, ele tem que tomar conta daquele ali. Eu nunca conheci um músico tão engraçado igual esse cara. Só de olhar pra ele, já obrigado, obrigado, obrigado. Ele é sensacional. Ele é muito aquilo que eu tô falando, animado. Gente, eu acho que... Pra tocar sanfona aqui no Rio de Janeiro são poucas pessoas. São. Só não tem. Se você for analisar... tem e um não que... é só tocar também, não. Não. Não é só tocar, não. Na verdade, que o sanfoneiro no Rio de Janeiro ele não tem valor, cara. Não tem valor? Não tem. Não tem valor. Tem que sair daqui pra ser valorizado. Aí depois valorizado. De sanfoneiro é o tecladista, não tem valor. Mas vamos lá. Né? Eu quero saber de você, Juan. Juan dos teclados. Primeiramente, quero saber de você... que antes você trabalhava sozinho, correto? Sim, você, sim. O Juan dos teclados já... Na verdade, eu comecei sozinho, né? Você começou sozinho já uns 15 anos atrás, né? Se eu não me engano. A gente parei quase ao mesmo tempo, né, mesmo tempo. Entendeu? Você foi e parou, não parou? Você quando um eu comecei, tempo, né? Você batia aqui mais ou menos. Ai, que isso? Que agressividade. Você não gosta de sacanear o cara? Aí agora. Que agressividade. Eu aprendi com ele. Aprendeu? Então, aí... antes, comecei já tem uns 15 anos já que eu tô na música aí. E você ficou quanto tempo parado? Fiquei um tempo parado, fiquei mais ou menos 3, 4 anos parado. Voltei, eu lembro. Né? E o pessoal sentiu falta quando ele parou, tá? Senti falta. Bom, ficou um tempo parado, mas se juntar tudo aí, uns 15 anos. 15 anos total. 15 anos, estrada, total. Mais ou menos isso. Acompanhando a galera aí, vendo aqui, vendo ali, olhando, vigiando. Se atualizando. Curioso.
E eu comecei praticamente na época do antes. Uhum. Eu lembro que o antes ia lá pra casa pra gente ensaiar lá. O antes isso. Tinha um 350. 350 da Yamaha. Nossa senhora. Disquete, cara. Disquete. Mas na disquete. Época era... Mas na época era, porque na época era top. Né? Na época era disquete. Não, é porque hoje em dia é modernidade, cara. É igual telefone celular. Na época era tudo tijolão, né? Agora um vai sair um atrás do outro e é igual teclado. É instrumento. É isso vai aí, inovando, igual o carro. Tem gente que tem teclado hoje em dia disquete. Até hoje tem teclado disquete. Só que infelizmente não existe mais disquete. Não existe. Aí, não consegue ritmo mais. E mesmo botando emulador, mas não fica legal. Não fica legal, não fica bacana. Vamos modernizando as coisas. A atualidade hoje aí com sampler. E aí você... Aí, então, se eu não me engano, tem... Você voltou para o mundo do forró tem pouco tempo também, né? Você voltou, tem o quê? Depois que eu voltei? Que voltou? Eu voltei, de lá pra cá. Finalzinho de 2018 para cá. 2018 para cá. É. Aí foi engrenando. Início de 2019. Finalzinho de 2018. E agora a pergunta que não quer calar e que o povo quer saber. Agora. Onde você achou essa figuraça aqui, é isso cara? Mesmo, é isso mesmo, cara. Onde você achou essa figuraça aí que é o Rael Sanfoneiro? Você mora onde? Desculpa perguntar. Rapaz, eu moro ali. Ipu, lá no Ipu. Sou lá do Ipu, vim pra cá agora na pandemia. Ipu. Não, sério, na boa. Rapaz, o é só uma pergunta também que faz sentido. Eu sempre trabalhei sozinho. Kiko conhece também. Foi. Ao mesmo tempo que eu conheço antes, conheço o Kiko já. Kiko, Kiko depois a gente se conhece antes. O Kiko. Eu bebia fiado lá na barraca dele, lá, carnaval, lá, pagava só um fiado. Pô, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Olha, igualzinho o Juan, era muito fiado, gente. Rapaz, chegava carnaval em Pebetá. Eu começava na quinta-feira de carnaval, parava no domingo. Uhum. Ia fazendo a conta lá. E a conta? Chegava de ia dar 2 mil, 3 mil. É, e depois ia mas graças a Deus eu sempre bebi isso, fiado e sempre paguei. Você, mas um montão, né? Um montão. Não, mas eu pagava. Não, mas teve. Ó, teve alguns que ficou me devendo. Mas até hoje. Até hoje. Mas eu sempre paguei. Tá vendo aí, ó? Cobrança ao vivo, hein? Não, mas eu não falo quem é, não. É assim mesmo. Então vamos lá. Aí você. Acho que o senhor falava. Como que você conheceu o Rael Sanfoneiro, filho? Como eu falei, eu sempre trabalhei sozinho. E trabalhei um tempo com alguma cantora, já trabalhei com duas, três cantoras. Sim. Fiz uns trabalhos com o Ebert também, o Ebert, guitarrista, grande guitarrista aí. Manda um abraço pra você também, isso aí. É bem louco também, mas eu pensava que o Ebert era louco também, mas quando eu conheci ele... Fiz uma parceria com o Ebert, né? Uh-huh. Ele seguiu fazer outros trabalhos dele aí, continuei sozinho. Um belo dia eu tava ensaiando em casa, vi uma mensagem desse doido aqui lá no Instagram, lá. Sem foto, sem nada, ele me deu teu zap aí. E eu não conhecia ele, não conhecia. Não, eu falei, cara, eu vim lá do Ipu, lá, vim de jumenta pra cá. E... Cinco dias de jumenta. 5 dias de jumenta. Acabei parando, a jumenta quebrou o... Quebrou a pata, entortou a pata da jumenta aqui no, na estação de Santa Lúcia, aqui perto de Pebetá. Na linha do trem, assim. Na linha do trem. Foi passar na linha do trem. Não, já consegui ajeitar aqui, vou me acomodar aqui. Aí achei ele lá, cara. Aí nós fizemos uma parceria aí e já tá bom. É, parabéns, isso aí. Mas show de bola. Desde o quê? Desde o começo do ano aí. Desde o começo do ano. Aí, parabéns. Graças a Deus vem engrenando aí, bastante show. O cara veio de jumenta, só então... Só que aí veio a pandemia, parou, agora... Então ele que é o que... Fala, ele comedor que é de jumenta! Eita! Rapaz, todo cearense lá do Ipueiras, lá é... não tem jeito, cara. Ando de jumenta. Ipueiras fica onde? É Ceará, né? É, fica ali na... Tem a serra, no, porque no Ceará é difícil ter serra, tem água, é difícil ter água... Desculpa mas, aí, gente. Mas olha só, mas você veio de lá pra cá. Tem uma serra lá, né? Tem cachoeira. Não, interessante que eu já fui. Mas você veio de lá pra cá foragido? Não. Cometeu um crime, não. Porque ela tava com fome. Eu vou falar uma coisa pra você. Chuva no Ceará é complicado. Não, ele deixou 4 meninos lá, no Ceará lá. Mas é interessante, mas lá venta bastante. Ah, é, cara. Lá na beira da praia, lá, né? Na beira-mar ali, na beira-mar. Lá é um lugar que venta muito. Não chove, mas venta bastante. Deixou 4 filhos lá no Ceará. Que isso, cara? Você tem 4 filhos? Um em cada mulher. E pensão, como é que fica isso aí, cara? Aí eu mando lá, o jeito, né? É por isso que ele veio parar aqui. Faço Pix. Ah, rapaz, depois que inventaram esse tal de Pix agora, rapaz, não tem como falar. Meu irmão, não tem como te achar. Como é que eu vou te pagar, cara, se eu não tô te vendo, não tô te encontrando, tô longe? Se agora o cara fala assim: internet não faz Pix. Meu querido, faz um Pix, que acaba o problema. É só fazer um Pix. O cara vai dar desculpa porque não tem internet. Não, que eu tô doido. Pô, não, papai, é, mas o cara, pô, 4 filhos? Vixe! É isso mesmo? Ô, gente, eu acho que eu vou dar aquela caidinha aqui de novo. Ô, Anderson, eu vou dar aquela caidinha aqui de novo. Cai aí. Aí. Rapaz, aí que tá o segredo. Eita, tá pegando o que aí, cara? Que isso, eu só cara? Tô te observando. Daqui a pouquinho não vai sobrar pra me levar, não. Tu falou que ia separar 3 pra mim. Aí, já aí, tem 10 aqui em cima já. Aqui embaixo que tá o segredo, ó. O segredo é esse aqui. Não vou mentir, não. Ó. O segredo tá aqui embaixo, aqui, ó. Aí. Cadê? Tá vendo aí? Aqui, ó. Que é isso? Ó. Cadê? Vixe, Maria. Olha aí. Essa fez barulho, ó. Eu vou marcar uma outra live com você, mas no dia que eu marcar outra live com você, eu vou poder beber. Não, entendeu? Eu venho, eu venho,
Você vem. Você pode ter certeza que eu venho. Eu, olha, olha aqui, olha aqui. Como é que é? Ó. Eita. É isso aí. E o nome dela é? Elasqueira. Tem evento sonoro. E o nome dela é? Ecobelager. Então, pra gente não fugir da nossa linha de raciocínio aqui, né? Já são 20 horas e 23 minutos. Só a hora passa muito rápido. Peraí. A gente vai até as 21 horas, é isso? Tá gostoso. Tá gostando da live? Olha, gostoso. O que eu falei pra você? O papo eu tá bom. Quando o papo tá gostoso... O papo tá gostoso, aí você fala assim, tá, poxa, 2 horas é muito tempo, é maçante, gente. Passa rápido demais. Vou falar uma coisa, passa tão rápido... Passa muito rápido. Que mas tá gostosa a live, a galera também tá gostando. Tá ótimo, tá interagindo com cadê a gente aqui. O pessoal tá interagindo aqui, ó, o Fabiano, o Jonaberg também. Daqui a pouco eles estão pedindo aí pra tocar Morro de Rapariga. Ei. Poxa, eu queria Chopana Velha, mas o Juan vai colocar Chopana Velha. O Juan, eu acho que na próxima vez. Domingo, lá domingo, eu vou cantar Chopana Velha. Chopana Velha. Valeu. Toca Amor de Rapariga daqui a pouquinho, tá? Ei. Bom? Tamo juntos. Amor de Rapariga. Esse moleque, esse cara, gente. Eu tenho que bolar aqui agora o que, que eu vou fazer pra sortear esse sal de parrilha. Vou ter que estudar o que, que o, eu vou fazer. O Marcos Costa tá perguntando aqui se por acaso essa farofa aí de costela já tem no mercado. Já tem no mercado, tem. Já tem, já. Tem. Quem é o Marcos? Show. Quem é ele aí? É o Petete. Repete? É o Petete. Petete, seguinte, eu vou lhe dar uma pra você provar. Me procura. Não, mas a câmera é ali. Ele tá olhando pra cá. Perdoa. Não, é porque eu tô aqui do lado aqui. Ô, Pepete, pode me procurar, vai na minha casa. Ele tá olhando aqui pro computador. É porque eu tô conversando com o Ron. Ele tá olhando pro computador em vez de olhar pra cá, entendeu? Porque a câmera aqui. Não, peraí. Ai, que burro, dá zero pra ele. Eu vou fazer melhor. Pode pegar comigo amanhã uma farofa, essa aqui, ó. É a farofa. Deixa que eu levo pra ele, deixa que eu levo pra faz ele. Faz o seguinte, Kiko. Deixa eu levo duas logo com ele logo. Deixa duas pra ele provar as duas. Eu vou trazer amanhã, chefe. Não, o pessoal da produção eu vou trazer amanhã. Amanhã eu vou trazer, vou deixar aqui da produção. Não, a minha eu vou levar. Então a gente tem que agradecer ao pessoal da Bom Gosto que... Se você quiser deixar do Petete comigo, jamais. Tu acha que jamais eu vou desviar. Vou só deixar comigo. Ô, Petete, olha só, eu vou deixar... Deixa comigo que eu vou levar pra ele. Então você escolhe. Entendeu? Olha, o pessoal da produção aqui tá pedindo pra eu deixar também aqui. Tu acha que eu vou fazer isso contigo, Petete? Não, não responda. Não vai. Não vai, não vai. Então eu vou agradecer o pessoal da Bom Gosto que nos cedeu aí umas farofas aí pra sortear, entendeu? E apesar que eu tenho mais farofa lá em casa, e vou mandar pro Pepete essa aqui, ó. Essa de costelinha defumada pra ele provar. Olha, bacana. Maravilhosa. Vou falar uma coisa pra você. Vamos aproveitar muito aqui boa, pra gente. Boa. Vamos voltar aqui a entrevistar essa dupla maravilhosa aí, que é o Juan e Rael, né? Só mais uma perguntinha, Juan. Quantos você tem? Ih, não. Vai falar, não. Quantos você tem hoje? Não, eu não falo, não. Vixe Maria. Não, eu não falo, não. Você fala assim, ó, 30 falar. E tal. Pronto, fala assim. 30 e alguma coisa. Pronto. Será? É. Hoje, será? Olha, eu sou de 88, eu faço 33 agora em novembro. 33. Cara, 10 parabéns. De novembro. Bem feitos. 10 de novembro, 33 anos. Quantos filhos? Festa pra gente. Quantos filhos? Graças a Deus, hoje eu tenho uma filha que se chama Laura. Linda, Laurinha. Linda. Laurinha. Linda. Laura, que vai completar amanhã, dia 14, 5 meses. Parabéns, pra Laurinha. Eu quero saber onde vai ser o 0800 amanhã. Rapaz, foi a melhor coisa que fez. Rapaz, mas eu vou te falar. Inclusive, como é que você conseguiu fazer uma menina bonita daquela? Linda, né? Puxou rapaz, o pai, menina. Não, pergunta, e a mãe? Não puxou o pai, não. E a mãe não puxa, não? Puxou o pai, não. Não, a mãe não... é linda também. Mas não puxa não, a mãe? Não puxa a mãe? Não puxou o pai, não. A mãe não, puxou só o pai, né? A mãe não puxa, não. Mas ela parece muito com a mãe dela. Tem que dar um pouquinho de traço. Pra o pai não puxou, não. Até porque é novinha. Faz a risadinha, faz a risadinha, vai. Não, você pode falar tudo, menos que puxou o pai. Até a Isadora comentou. Ela falou assim: caramba, mas a menina é muito bonita. Caraca, eu olhei pro Juan, falei assim, é a filha do Juan, caraca, é muito bonita. Eu falei assim, mas puxou a mãe, né? Claro que o pai não puxou, não. Mentira, agora é mentira, né? Agora. Tá vendo? Eu só quero saber o seguinte: vocês aí da produção, vocês vão querer farofa Bom Gosto também? Ou como é que é? Eu já vou levar uma já. O pessoal da produção é o seguinte. Então, eu estou me comprometendo. Eu vou vir no... Não, o que, que eu vou fazer? Eu estou me comprometendo. Eu vou vir amanhã aqui e vou deixar a farofa que o pessoal da produção provar também. Vou fazer isso. Isso aí. A minha eu vou levar hoje. Eu me comprometo. Não, assumo você leva hoje. E o Pepete vai pegar comigo lá em casa. Pepete, entra em contato comigo no Facebook ou Instagram. Ele tá lá. Então você tá aqui, né? É o vício de olhar pro... É porque eu fico perto do olho disso aqui e eu me comovo, entendeu? Então é o seguinte, Pepete vai pegar comigo amanhã. Entra em contato comigo, aí você vai até minha residência poder pegar essa farofa, você vai provar. Maravilhosa. Pode ter certeza disso. Então, o Juan tá com 33 anos. Rael, você tem quantos anos, Rael? 28.
28. Você tem filhos também? Quatro. Não. Tem não nenhum? É zoeira, isso é. Você tem quatro? A gente leva a vida tudo na zoeira, rapaz. Se for acreditar na gente, vai levar a sério. Você namora, casado? Não, eu sou solteiro. Eu tem, mas também... tem, ninguém quer namorar um sanfoneiro. Pô, mas não, também, cara. Também quem vai gostar. Peraí. Você acha que ninguém quer namorar um sanfoneiro? Não, ninguém. Eu acho que posso falar uma coisa. Eu acho que todos os eventos que vocês façam aí, sempre alguém tá paquerando você e você não vê. Sempre. Você fica intertido ali. De repente, não, de paquerar repente... tem, né? Mas você é namorado. De repente você é muito tímido, né? Acanhado. Eu acho que eu sou tímido. Olha só, você tem que ser mais aberto. Você é muito mais fechado. Aberto? É, mais aberto. Maria, olha só, se abre mais. Abrir aonde que é isso? Se abre mais. Aquele que você falou, ele é maldoso. Ele é maldoso. Não, sem maldade. Pra conversar com você. Se abrir, né? Sem maldade. Sem maldade. Simpatia, né? Ser mais simpático, né? Ah, tá. Não, ser mais aberto é ser mais alegre. Então seja mais alegre. Tá vendo, mano? Você acredita nele, né? Cheio. 20h30. Olha só. Então, então vocês dois juntos vai para um ano de carreira, é isso? Ou mais de um ano? Vai fazer um ano agora. Vai fazer um ano. Finalzinho desse ano agora faz um ano. E nesses um ano vocês já produziram bastante coisa juntos, né? Graças a Deus. O YouTube tá bombando, cara. Tô vendo lá, o YouTube tá bombando. Lá no YouTube, lá. Músicas autorais é importantíssimo. Músicas autorais. É, você trabalhar, porque a gente trabalhando com música de outro artista, o bolso dos caras só vão enchendo. É, só vão enchendo. Agora, você trabalhar com música autoral, meu irmão, música de vocês mesmo, é muito bom você lançar. E vai que dá certo, né? Se Deus quiser. Uma hora pode estourar. Tudo assim como de Caneta Deus. Azul, é assim como. Não, Caneta Azul, pô. O Brega, o Cachorrão do Brega. Sai, cachorro! Como é que chama? No Mine, assim, Magone. Não. Pode falar uma coisa. Eu acho que tem uma coisa que deu certo aqui. Deu? Você pode ver. Não, mas ele tem que agradecer a uma pessoa. Quem levantou ele foi aquele rapaz que faz. Que ele se. Por exemplo, a menina vai estar com ele e ele se fala: o que você faz na vida? Aí eu sou empresário do ramo do. Aí resumindo. Aí ele vai. Aí colocou aquela música. Então aquela música virou música chiclete. É isso aí. Aí a pessoa fez o quê? Foi no YouTube, procurou aquela música e levantou o cara. Ele tem que agradecer esse rapaz que fazia aqueles vídeos. É, Kiko, assim, eu posso até ser julgado no que eu vou falar aqui, mas é uma coisa que eu boto sempre na minha cabeça. A música hoje em dia, ela tá muito artificial. Não, a música tá sem cultura, a verdade é essa. A música perdeu a cultura. Perdeu, todinha. Perdeu. O forró em perdeu. Si perdeu toda a cultura. E principalmente aquela música chiclete. Você diz perdeu. Em relação perdeu. O quê? A letra da música? Em relação à letra da música. Em relação também... Antigamente um forró, ele conduzia aí 4, 5 notas. Você vê o forró antigo hoje, a Miúza. Momento de amor. São 4, 5 notas, o Raio vai concordar comigo aqui. Uma música chiclete hoje, no máximo, é 2 notinhas, 3 notas. 2 notinhas. Só isso? É uma música chiclete. É, chiclete. E o texto é isso aqui, ó. É uma palavra e repete. Vai repetindo. Não, infelizmente. Então você não tem letra mais. Você tira... Não. As pessoas estão valorizando mais bobeira. Batida. Batida. Exatamente. Refrão. É tem pessoas que falam assim: toca aquela música aí pra mim do Celular na Parede. Aí, enche o saco. Celular na Parede. É uma música legal de tocar? É. Mas aí a pessoa toca Celular na Parede. A pessoa, tem pessoas que só sabem só o refrão. Oh, bebê, me atende, de vantagem. Então a pessoa não acompanha a história. Então, o que acontece? Infelizmente, hoje em dia, tá, eu penso dessa forma, tá? Eu sou muito crítico em relação a isso. Existem muitas músicas boas aí que estão são deixadas para trás porque as pessoas hoje em dia estão sem cultura para ouvir música. Sabe, tem muitos forrós bons aí, cara, que tem letra, que tem conteúdo bom, né? Que tem coisa mil vezes melhor de que, por exemplo, um Caneta Azul, por exemplo, que, claro que Deus abençoou, né? Deus sabe o que faz. O amigo lá do Caneta Azul, ele chegou na hora certa pra ele que tava precisando também, né? Então levantou o cara. Exatamente. Então o cara, Deus foi muito bom pra ele, entendeu? Só que musicalmente falando, não. Poxa, cara, pelo amor de Deus. O cara não é músico, não, velho. Não. Entendeu? Eu não discordo em nenhum momento que você falou, tipo, o Cachorrão do Brega, o Caneta Isso. Azul, são pessoas humildes. São humildes e mereceram. Não, claro, sem dúvida. Mereceram, a gente claro. Aqui não tá falando musicalmente, igual antes falou, não tá falando musicalmente. É. Porque se qualquer artista aí, qualquer músico que for pensar nisso, do mesmo jeito que eu penso, vê que não tem lógica nenhuma. Exatamente. Mas o cara mereceu, o cara merece lá. Fez por onde? Ajudar a família dele, com certeza. Entendeu? Isso aí. Eu acho que isso tudo é um mérito, né? É um mérito. Se não chegou pra gente aqui agora, acho que não é a hora, não é o momento. É, tudo é um momento. É tudo no seu tempo. Eu acho que tem tudo pessoas. Tudo no seu que, tempo. Eu acho que tem. Assim, às vezes as pessoas me perguntam, pô, você não queria ser famoso ou ter uma carreira igual esse pessoal aí? Cara, eu acho que tudo é no momento certo.
E sim, nada acontece por acaso, Juan. Porque graças a Deus hoje a gente tem o nosso trabalho, a gente toca bastante aí, o pessoal gosta do nosso trabalho. É, mas por incrível que pareça... A gente tem um conforto bem em casa. Isso. Agora tem pessoas aí que mereceu esse mérito. Por mereceu. Porque não tem nada... Mas e hoje em dia os empresários estão procurando isso aí, é bobeira. Mas como já tá bobeira na que moda, sabe que então vai dar um golpe. O empresário vai onde tá tendo um recurso maior, onde a roda exatamente, já gira mais rápido. Exatamente. Então é isso que funciona. É por isso que o Caneta Azul estourou rápido, porque o pessoal achou aquilo engraçado. Hoje em dia, o que vira meme na internet, as pessoas vão e lançam. Então eles procuram. Você não vê meme. Aquele garotinho? E outra aquele garotinho coisa, pequenininho? E outra coisa, igual o Caneta Azul. Uh-huh. É, teve aí a época das lives aí, durante a pandemia. Sim, sim. O mesmo cara que acompanha a modinha dele, o chiclete dele, critica ele e zomba dele. Entendeu? É, o mesmo cara que tá lá se divertindo pela bobeira dele de cantar Caneta Azul, tá criticando sim, ele. Sim. Porque o ser humano hoje em dia tá assim. É. Você não pode colocar uma coisinha lá que o cara vem e joga cinco pedradas em cima de você, mas não sabe o que a gente trabalha. É verdade. Tá o seu dia a dia lá. Então é assim, cara. Graças a Deus aqui nosso trabalho é tá, por isso tá que tranquilo. Eu falo, quando sobe o músico no palco, né? Ainda mais quando tem encontros forrozeiros, sobe o músico no palco e faz a diferença, traz o retorno daquelas músicas mais antigas, sabe? É, cara, é gostoso demais. É gostoso demais ouvir um ou de casa ou de fora, né? Cara, é muito bom. Você se sente assim, como se você estivesse voltando ao passado e se curtindo aquelas músicas. Naquela época, o forró era melhor que hoje. Os forrós não, eram melhor com que hoje. Com certeza. Pô, eu posso falar outra coisa aqui rapidinho também? Pode? Eu não sei se é da época de vocês. Na época em Mauá, tinha muita seresta. Hoje você não tem seresta mais. Não, hoje você não tem. É. Eu lembro Em Mauá até tem seresta, mas não na quantidade. Era um bar chamado Saideira em Mauá. O pessoal da antiga mas sabe o que eu tô falando. Ainda rola. Era Saideira. Inclusive a nossa amiga e cantora Beth Favre. Adriano de Mauá também, de Mauá. Ótimo seresteiro. Soraya Morena. E você não tem, basicamente você não tem quase. Soraya Morena. Eu tenho certeza, se a pessoa for tocar uma seresta hoje, muita gente não vai gostar. Porque cabeça hoje mudou muito. Mas por que, Kiko? Porque hoje em dia é igual a gente aqui, o nosso trabalho. Eu toco um pouquinho de seresta, eu toco um pouquinho de bolero, o Anderson também faz isso. Eu adoro. Bolero, antigo. Nós tocamos músicas atuais. Até pra se dançar. Só que hoje, cada show que a gente faz é uma estrutura diferente. Exatamente. Tem lugar que a gente faz só uma hora de show, duas horas de show e tem que ser a música no momento. É. Chega no eu vou show te dar um exemplo. Forró do Lagartixa, você não tem como tocar seresta lá, porque não, você vai ser vaiado. Isso depende muito do público. Depende muito exatamente do o nosso evento de domingo agora. Lá vai ser mais ou menos 2 horas de show e meia pra cada artista. Uh-huh. E tem que ser as músicas tudo no momento atual. No finalzinho que a gente toca alguma coisa, que já tá no finalzinho. Mas é porque é um evento maior, então tem que ser o que tá na atualidade agora. Mas a gente, eu exclusivamente, no meu repertório, vamos botar um repertório de 2 horas de show aí, pancada direto, eu consigo botar músicas antigas e atuais no mesmo estilo pra poder agradar todo mundo. Porque se você tiver ali um público de 1000 pessoas, 500 pessoas ali gostam das músicas antigas e 500 gostam das músicas atuais. Então eu tento passar essa informação pro público. Isso aí. Entendeu? Um show de 2 horas. Tem que mesclar. Uma antiga ou uma nova. Tem que mesclar, Agora, o ruim é quando o músico sobe no palco e toca piseiro, do começo ao fim. Piseiro do começo ao fim. Piseiro. É exatamente isso que o meu amigo Fabiano, lá do Sítio São Mais Um em Xerém, estava comentando. Os músicos estão. Alguns músicos aí estão esquecendo da raiz, de onde começou, de onde veio. Então, só na atualidade. Gente, atenção você, músico, vamos também relembrar também os repertórios da antiga também, porque não é só gente nova que vai pro forró, não, da atualidade, não. O pessoal das antigas gosta. Tem pessoas das antigas que tá até deixando de ir, porque o músico só toca música piseiro e música que já veio nem chegou no Rio de Janeiro ainda. Aquele repertório que ninguém conhece, entendeu? Então, gente, é muito bom voltar um pouco à essência da onde veio, da origem. O sertanejo raiz, o forró raiz, entendeu? Ou antes, é na bom lembrar. Verdade, teve uma troca aí. Essa onda de piseiro vem meado aí, acho que, se eu não me engano, se eu posso estar errado, aqui no ano de 2017 pra cá, um pouco, que começou a estourar. Não, mas o piseiro... É. Na verdade, a pisadinha, ela começou com Nelson Nascimento. Ele que é o rei da pisadinha. Ninguém gostava de pisadinha. Ninguém. Depois que Nelson Nascimento lançou a pisadinha. Veio, começou os Barões. Barões. Veio de 2017 pra cá. Aí eles lançaram a pisadinha mais atualizada. Isso, mais atualizada. Mais atualizada. Surgiu os outros piseiros. Hoje em dia todo mundo toca piseiro. Toca piseiro. Todo mundo é piseiro. E virou febre. O piseiro pegou mais coronavírus. Essa agora foi foda. É verdade, pô. Piseiro tá mais... Com essa evolução, o que que se tornou? Você fazer um forró hoje. Vamos fazer um forró na praça de Pebetá ali, um exemplo. Aham. Uhum.
o pessoal jovem que eu falo, acima dos 20 anos pra cima, ah, não vou não, que forró é coisa de velho. Aí só dava velho. Vê se dá algum... Hoje não tem. Se chega no forró hoje, pode ser qualquer forró. Eu posso explicar? É. Por isso que inventaram... O maior público são os jovens. Não, é porque... É. Na só época... Só que mudou o quê? Forró universitário. O pessoal só quer tocar piseiro, o pessoal piseiro. Da antiga tá começando piseiro. A se afastar. Exatamente. Então, até um recado pros músicos aí. Quando for tocar em qualquer tipo mesclar, de... Mesclar, de, mesclar. Igual mesclar. Eu procuro fazer isso. Você pode usar até tem o que próprio mesclar. Ritmo, né? O próprio ritmo atualizado. Não tem problema. Pode usar, exatamente. As músicas antigas exatamente. No ritmo atualizado. É, inclusive, tem uma amiga nossa, que é a Stephanie Alves, da Turma da Bagaça, ela cobra muito isso dos músicos também, que de vez em quando ela vai, ela enche o saco também, mas ela tá certa. Pô, de vez em quando tocar um bonde do forró das antigas é bom, umas músicas do bonde de forró que na época, porra, era bom demais, cara. Gente, e detalhe, uma outra coisa também... Isso vai de cada músico. Isso, exatamente. O músico tem que ser atualizado não só em músicas novas, mas tá atualizado em todo momento. Em todo seu repertório. Falar em sincero, sabe quem eu curto muito? Eu aprendi a gostar do Zezo. Ah, o Zezo. Sabe quem eu gostei do Zezo? O falecido pastel. Eu ia muito lá no Rio do Ouro e tal. Ele tocava muito o Zezo. E eu passei a gostar do Zezo por causa dele. Um brinde ao Zezo. Saúde. Peraí que eu vou dar aquela baixada. Pô, baixar pra quê? Minha cerveja tá acabando. Que é isso aí? Vai baixar pra quem? Eu não vou levar nenhum pra casa, não, pelo amor de Deus. Que é isso aí? Eu abaixei aqui porque. A minha caixa de cerveja. Ah, isso é muita falta de sacanagem, ó. Ele falou que eu ia levar 3 pra casa, já tá acabando, daqui a pouquinho vai acabar a cerveja e não vou levar nenhum. Eu vou falar com a minha mãe. Olha, com essa aqui. Vai ver só. É porque a cerveja ela tá tão gostosa. Vou contar tudo pra minha mãe. Vou contar tudo pra minha mãe quando chegar em casa. Olha só, ela tá tão gostosa. Aqui, ó. Ah, pô, pelo amor de Deus, pô. Ah, faz isso não, pô. De novo, ó. O bastidores ali também não pode nem tomar uma. Tá caindo aqui no... Que é isso, rapaz? Olha aí. Cuidado com o Conar. Vixe, Maria. Cuidado com o Conar, hein? Vou contar pra minha mãe que você tá bebendo tudo a cerveja e não tô Maria. Levando nada pra casa. É isso aí. Eu acho que aqui 2, 4, 5, 6, 7. 7. 7? Ah. 12, são 12. Vamos fazer o... Ok, vamos fazer o seguinte, então. Mesmo se acabasse aqui, amanhã você traz um kitzinho pro Anderson Moraes. Isso. Tá bom. Se acabar, tem problema. Anderson, então eu vou fazer um kit pra você. Tá, tá legal. Vem cá, gente. Tá chegando aqui quase ao fim aqui. É aquilo que a gente fala. É, quando a live ela tá gostosa, ela passa tão rápido que a gente não sente. Tá muito boa. Ô, Juan, o que nós vamos fazer pra sortear esse sal de parrilha da Bom Gosto? O que a gente vai fazer? Fala comigo aí. E aí? Então vamos lá. Eu vou elaborar o quê aí? Será que alguém sabe? Meu chefe, você quer elaborar uma pergunta aqui? Não. Será que alguém sabe? Eu falei isso aqui há uns 20 minutos mais ou menos antes. Então, o quê? Pra sortear aí o sal de parrilha. Parrilha da Bom Gosto, muito bom, gente. Fala com você. Tá aqui atrás, gente. Ó, compre da Bom Gosto que o produto é maravilhoso. Delícia! Vai levar esse sal de parrilha aqui, quem souber a data do meu nascimento quando eu faço aniversário. Ih! Olha, gente, tem festa, hein? Ó, pior que o Juan falou aqui a data. Eu falei, então vamos lá. Juan falou. Vamos lá, quem sabe aí? Vamos lá. Juan? Peixinho dourado não vale. Data de nascimento do meu aniversário. Data, mês e ano. Não, eu acho que vai ser difícil. Eu acho que vai ser difícil. Isso não, o pessoal não vai saber. Eu acho que vai ser difícil. Vai não, mano. Vai não. Eu tenho muita gente ligadinha aí, sabe? Vai não. O ano eu sei, o ano que nasceu, eu prestei atenção. Agora o resto eu já perdi. Aí, ó, o Valmir botou aqui, ó. Só quando eu não vou aí, tem cerveja liberada? Palhaçada? Não é cerveja liberada, é porque o pessoal da Ecobi patrocina, no caso, O Valmir ficou com ciúme aqui, ó. Valmir estica até mal da calça. O Valmir. O Valmir é o seguinte, Valmir. Valmir, meu patrão. É porque eu cheguei em cima do Fabrício, conversei com ele, falei que nós íamos vir aqui no Portal T1 para divulgar o nosso evento. Aí falei para ele, pô, Fabrício, a gente vai ficar lá de bico seco, podendo tomar uma cervejinha. Aí eu falei com ele, falou, não, Kiko, passa lá no depósito. Ali no Forte Beer, que fica ali no Parque Caçula. Não vou me esquecer, se você quiser comprar várias bebidas, é lá. Precinho maravilhoso. Só faltou aqui a churrasqueira aqui dentro. Só faltou a churrasqueira. E com uma farofinha bom gosto, uma cervejinha, tá tudo. Desse jeito. Mas olha só, mas de repente, quem sabe a próxima live pode ser lá no sítio. Aí vai ter. Aí eu vou botar esse cara pra cozinhar na linha pra gente lá. Não, eu vou chegar cedo, ó. Vou chegar cedo isso e vamos. Lembrando que você falando aí em sítio e live. Lembrando que em janeiro vai estrear aí o programa do Kiko Caipirinha. Show. Apresentação de culinária, Seclados, só de culinária. Culinária, bate-papo, bacana. Entretenimento. E vou querer você lá também com a gente. Ué, em janeiro, dentro. Janeiro. Tô dentro. Para aí. Apoio, claro. Ecobia, mais o produto. Bom gosto também. Tá, produção de eventos. É isso aí.
É, a gente vai fazer o quê, gente? A gente vai fazer um programa de culinária. Desse jeito aí. Receita. O que a gente vai fazer? Vai ser tipo Masterchef? Não, não é Masterchef. Não, não, mas vai ter um convidado que vai poder cozinhar também, né? Não, a ideia é essa. O programa vai estar gravado. Porque eu tô criando um quadro aqui no meu programa, o Masterlenha. Masterlenha, já viu? O Kiko vai fazer um cardápio lá, ele vai ficar gravado o programa. Ah, entendi. Aí vamos lá, a dona de casa tá lá no almoço, lá tomando uma Ecobee gelada. Eu vou fazer aquele prato lá que o Kiko fez na ele. Live. É só clicar lá e Eu faço isso. Vou dar um exemplo. Então, a partir de janeiro, lá no canal do YouTube, vai ter lá o programa Kiko Caipirinha. E a live vai ser ao vivo também, depois deportada lá, exportada lá pro canal do YouTube. Isso aí, essa é a ideia. Bola. Bacana. 20 horas 43 minutos. Vamos tocar mais uma música? Passa rápido. Vambora? Hein? Olha só, vamos tocar mais uma música. E logo após essa música aí, vamos trazer mais uma vez pra galera todas as informações do evento de domingo. Vai tomando Kiko, tá bom? E vamos estar assim, passando a bola pro Kiko. Já. Ele, Juan, vai trazer pra você tudo o que vai rolar no domingão, logo após essa música. Fala lá, chama a garota. Chama a garota. E eu vou molhar a palavra com a minha cervejinha aqui. É isso aí, vamos lá. Isso aí. Vamos lá! Rasga, estamos apresentando Encontro. Bora! Chama, garoto! Esse é o Encontro Sertanejo, bora! Você tá vendo aí? Você tá achando que eu sou chiclete? Aí chega agora e depois esquece. Tu não me merece, mas o jogo virou. Tô revertendo essa situação. Quem mandou escolher a farra e o paredão? Eu tô chegando, prepara seu coração. Tu se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar. Quem sabe canta comigo? Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Tu se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar e vai ligar. Chama! O nome dele é Juan dos Teclados. Raulzinho, Samponeiro, orelha pra picar, ele que gosta dessa. Pede todo show. Orelha. Orelha, patrão, chama garoto. Oh. Em nome de Ecopia e Farofa Bom Gosto. Vamos que vai. Tá vendo aí, cê tá achando que eu sou de Glen. E agora e depois esquece. Mas tu não me merece. Mas o jogo virou. Tô revertendo essa situação. Mandou escolher a farra e o paredão. Eu tô chegando, prepara seu coração. Tu se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar. Quem sabe canta? Você vai beber, vai chorar, vai ligar. E a produção? Beber, vai chorar, vai ligar. Vai. Tu se prepara que hoje à noite chama. Eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Você vai beber, vai chorar, vai ligar. Você vai beber, vai chorar, vai ligar. Tu se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê. Você vai beber, o Kiko vai beber, o Antes vai beber, o Juan vai beber. Vai chorar. Tu se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê. Contar pra gerar. Você vai beber, vai chorar, vai ligar. Você vai beber. E chama a Juan dos Teclados. Chama aí. Vai que vai. Se é a Juan dos Teclados de Raulzinho, Safaneiro. Do Encontro Sertanejo, meu amigo Anderson Moraes. Bora, bora, vai, vai. Bora, bora. É nome de cerveja Ecovia. E produtos a bom gosto, show de bola. E o Bambara. Vai, vai. Aplausos, plateia. Palmas. Quem gostou, bate palma. Quem não gostou, bate a palma na mão na cara do outro. Eu acho que... tá quase iniciando aqui. Eu acho que... o que você pediu vai ser difícil. Vai ser difícil. Deixa eu ver se alguém responder aqui. Peraí, deixa eu ver. Tem outra na agulha, que eu tenho outra na agulha. Eu acho que vai ser difícil. Mas eu tenho outra na agulha. Se o pessoal não souber, eu tenho outra. Ninguém respondeu, não. Respondeu que vai ser difícil, Juan. É, foi difícil mesmo. Eu acho que. Vamos botar. A pessoa vai ter que voltar a live lá na gravação. Atrás, voltar, pra já. Deixa eu ver aqui. 27/11/1988. Como é que é? 27/11/1988. Eu acho que não. Vamos lá. Vou ajudar, hein? Não, Juan. Tem que ajudar, não. Ó, mês 11, 1988. Não. Não, é o que eu tô falando. O dia errou, eu acho que tá muito difícil. Não, o mês é 11.
Acertou o mês e acertou o ano. O ano. Bom, então ganhou. Mas não. Tem que ter que acertar o dia? Claro, com certeza. Aqui tá dia 27. Quem respondeu foi o Valmir Chiquatema da Copa. Não. 27/11/1988. Tem que ser certo. Foi quase. Errou, ô, Valmir. Nossa, você faltou um pouco quase, aí. Foi quase. Ô, Valmir. Ai, que burro. Da foi quase. Eu também sofri esse bullying aí, hein? Eu sofri esse bullying também, hein? Vamos lá, vamos aproveitar então, já estamos chegando já ao final. Kiko, Juan, fica à vontade. Juan, a sua câmera aquela ali. Kiko, a sua câmera aquela ali. Fica à vontade para você convidar a galera para esse domingão. Fala tudo que vai rolar no domingão agora, lá no Rancho do Renatinho. Show de bola. Para a galera. Vamos lá. Vamos lá. Só um minutinho. Em nome de Ecobia. Os caras vão saber que bico. Eu também vou tomar um tapinha também. Gente, é nesse domingo, dia 17 de outubro, a partir das 11 da manhã. Tem tardezinha forroneja lá no Rancho do Renatinho. Porco no rolete liberado. Caldo diverso liberado e a boa 0800, você não paga nada para beber. Não, e tem outro detalhe também. Chama sua família, ambiente super familiar, segurança muito. Local, aquele showzaço. Lembrando que a partir do meio-dia tem Vaguinho DJ fazendo a abertura da festa. A partir das 14 horas tem Juan dos Teclados, Real Sanfoneiro. E às 16h30, os garotos de Guapimirim, Rômulo e Ricardo fazendo o melhor do sertanejo. E depois continuaremos fazendo o melhor do forró até a festa acabar. Então, não se esqueça, 17 de outubro, domingo agora, compartilha aí, ajuda a gente aí, lá no Rancho do Renatinho, PBTá, pra quem não conhece, é no final da Guarani, opa! Lá no Parque dos Artistas, opa! Rancho do Renatinho, beleza? Não. A partir das 11 da manhã, show de bola, tardezinha, forroneja, vai tomar no Kiko. Ui, um detalhe, chegando ali, ah, eu não sei onde é, chegando na rua Guarani, não tem errado. Só perguntar, onde é o Rancho do Renatinho? Não tem é só isso, gente, não tem errado. Chegou na rua Guarani... Onde é o Rancho Renatinho? Todo mundo informa, não tem como não, errar. Não tem errado, até o e cachorro da rua sabe. Outra coisa aqui, pra quem não sabe, com certeza a gente vai colocar umas barracas lá também. Sim, porque depois esse caldo, de repente, vai acabar umas 2 horas da tarde, vamos dizer aqui. Sim. E vai ter mais ou menos umas 2, 3 barracas lá sim. Vendendo. Pessoal, lembrando que o evento começa a partir das 11 da manhã, né? Então, provavelmente a partir do meio-dia já tá... O caldo rolando, o caldo, isso. Né? Mas fora isso, vai ter lá a barraca de batata frita, vai ter açaí, vai ter um churrasquinho também. O pessoal quiser comprar lá um petisco, isso lá fica à vontade. Isso aí. Tá bom? Jeito. Então, show de bola. 17 de outubro, Rancho do Renatinho, tardezinha forroneja, vai tomar no Kiko. Ó. Luxo. Vem. Fazer igual o Gilberto Barros. Só vem. Vem. Espalha pra geral. É desse jeito. Tá legal, então. 20 horas e 50 minutos. Gente, quero eu quero agradecer. Eu quero agradecer já. Que isso, eu quero agradecer aqui o Kiko. Pela sua presença. É rápido demais. Quero agradecer aqui o Juan, o Rael Sanfoneiro. Oh, obrigado. O nosso amigo Valmir, chega até Moda Cal também, que é patrocinador então, do Rolos Teclado. Vamos agradecer também. Tamo junto, irmão. Pessoal do Produtos Bom Gosto, agradecer o Fabrício, lá da Ecobir também. Obrigado. Junto do Marcelo Lares também. Um abraço pra vocês aí. Show de Eu bola. Acho que sempre quando a gente precisa deles pra fazer nossos eventos. Ah, é Cobia, fechamento da gente. Sim, é Cobia, sempre é Cobia. À disposição, sempre procurando e a cerveja que tá mandando aqui em Magé hoje é a Cobia, tá? Em todo o Rio de Janeiro. Todo Rio de Janeiro, é Cobia. E se você quiser um chopinho também, fala comigo que eu consigo arrumar o chopp. Você pode acompanhar também. Aí o Instagram oficial da Ecobia, Ecobia Oficial. Você pode ver lá que roda, tá rodando já o estado do Rio não, de Janeiro. Pra todo quem não, fora conhece, do estado hein, também. Não, pra quem não conhece, nós almoçamos, e detalhe, tá? No. Uhum. Ecobia Express, o nome. Lá no Parque Caçula ali, nós fomos almoçar lá, comida top maravilhosa. Demais, vocês podem ir lá, comida muito boa. Vou falar uma coisa pra vocês aqui. Muito boa. E detalhe, pra quem gosta do chopinho preto, lá tem um chopp preto também. Maravilhoso. Pode ir lá, chopp preto. Eu experimentei esse chopp preto da Ecobia lá no Bar Floresta, eu gostei muito. Muito bom, chopp preto muito é maravilhoso. Bom. Como é que a galera faz pra achar você no Instagram? O Instagram é só procurar Kiko Caipirinha. Como é que se escreve Kiko Caipirinha? K-I-K-O, Kiko e Caipirinha com K. Com K. E o Juan dos Teclados, como é que funciona? Juan dos Teclados oficial, lá no Facebook, na página e no Instagram. E no YouTube. Ah, eu também tenho que abrir uma página no YouTube também. É isso aí. Porque futuramente, lá pra ano que vem, janeiro já tem um programa. A gente vai fazer um programazinho de culinária. Qual é a nossa ideia, gente? Da culinária. É levar você. Que nunca cozinhou. Mas tá em segredo. É só não, uma não, mas essa é a ideia. A gente quer levar você pra cozinhar lá ao vivo. Essa que é a ideia. É, bacana. Você exatamente. Que vai cozinhar. É bacana. O Kiko eu não sei cozinhar, eu só sei fazer um miojo. Então você vai fazer o miojo. Você vai inventar o seu miojo. O teu miojo. Isso aí.
Porque é que eu faço o miojo com então, ovo? Olha só, então eu já vou dar uma ideia de um quadro que você vai. Olha só como é que surge a ideia. Eu já vou dar uma ideia já. É, pode do, ser. Do, pode de ser. Um quadro que você vai colocar lá. É. Master Kiko. É, pode é ser. É um quadro. É um quadro que você vai botar no programa. Sabe por quê? Master Kiko. Pronto. São pessoas que não sabem cozinhar, gente. Eu não quero lá que a pessoa vá fazer um prato sofisticado. Não. Eu vou lá que eu adoro cozinhar, tá? Ó, tem um amigo meu aqui que ele falou, cara, eu gosto de fazer uma buchada de bode, gente. Você tem noção do que é isso? Tem muita gente que não gosta de comer. Um exemplo também aqui, para falar bode. Rapidinho Forra. Aqui, para não cortar muito tempo. Um exemplo também aqui, que é patrocinador do Ronald Teclado também, é o restaurante Paraíso Mineiro, do meu isso, amigo Diego. Isso, até esqueci de falar dele. Que vai ser um convidado também. Ele não, bacana. Paraíso não, que ele vai apresentar o cardápio dele lá, que ele faz uma carne assada lá. Gente, eu vou falar uma coisa, olha. Show, Diego, Diego do Paraíso Mineiro, eu vou falar uma coisa aqui. O cara tem lá um frango com quiabo, que meu Deus top. Do céu. Eu gosto da carne assada. Pila, não. E a salada de ovos. Não, o meu fraco lá é o frango com quiabo. Vou falar uma coisa pra vocês. O frango, o Paraíso Mineiro fica ali na Rua do Extra. Tem que falar Rua do Extra, ó. Pela Rua do Extra. É o lado do Bradesco. É o lado do Bradesco ali, uma escadinha, você sobe ali em frente à loteria ali. Segundo andar, você sobe. Pode lá, que vai ser ambiente. Diego é parceiro, nossa, gente boa demais. Ambiente climatizado, maravilhoso. Ô, Juan, gente, tá acabando e o Juan não conseguiu sortear. Não apareceu nada aí não antes. Então, deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu ver aqui, deixa eu buscar aqui. Ele não conseguiu sortear, gente. Por enquanto, não apareceu nada. Eu acho que eu vou ter que... Vamos deixar... Não, ô, pessoal da produção, você Deixa produção. Comigo, deixa comigo que eu sorteio no próximo programa. Uma pegadinha rápida, então. Uma pegadinha rápida. Vamos lá, pra ver quem tá online aí. Tem pessoal tá online ao tem, vivo aí, tem, né? Tem. Então, tá bom, então. Eu quero aqui, então... Pessoal, responde aí, no ao vivo aí. Os melhores produtos e a melhor cerveja aqui de Magé. Responde aí. Pronto. Isso aí, pronto. Isso. Resolvido. Rápido agora. Rapidinho agora. 5 segundos pra responder. O primeiro a responder vai levar. Os melhores produtos em temperos... E a melhor cerveja aqui de Magé. De Magé. Fala pra mim. Cerveja. Agora, fala agora aí. Agora. Vamos lá. Ó, tá tô valendo. Esperando você. Tá valendo. Esperando você. Tá valendo. Quem tá ao vivo aí agora? É pra responder vamos lá. Menos de 10 segundos. Vamos lá. Vamos lá. Rapidinho. Vamos lá. Seu comentário vai aparecer aqui. O melhor produto e a melhor cerveja. E a melhor cerveja. O melhor produto de tempero e a melhor cerveja. Qual o nome? Quem responder agora vai levar, hein? Quem responder agora leva, ganha. Chama, garoto. Melhor produto... Como é que é aquele roda-roda? Aquele roda-roda que você fez? Gente, quem respondeu o melhor produto e a melhor cerveja? Agora é fácil demais, gente. É fácil demais, olha só. O melhor produto de farofa, de tempero e a melhor cerveja. Daqui. Fala aí. Fala comigo, responde aí. Eu vou até ajudar vocês, peraí. Dá até uma dica. Uma começa com B e outra começa com E. Vou dar uma dica. Cadê? Responde aí. Menos de 10 segundos. Eu já dei uma dica aqui. Não é possível, gente. Não é possível. Os melhores produtos do mercado e a melhor cerveja. E a melhor cerveja. Vambora. Vamos que vamos. Alguém vai responder. Aí, pessoal, os melhores produtos e a melhor cerveja. É só você falar. Melhor produto e a melhor cerveja. Eu não sei o que é não, entendeu? Eu não sei. Eu não vou dar dica. Ó, não vou dar dica não, hein? Também não vou dar dica também não. Só na sabe aí, não sabe? Eu não vou dar dica não. Qual o melhor produto e a melhor cerveja? Os melhores produtos e a melhor cerveja. Responde aí pra nós aí. Se responder, vai levar agora. Vai levar agora. Uma farofa da Bom Gosto e... Uma cerveja, e o sal de parrilha da Bom Gosto. Parrilha. No caso seria o sal de parrilha. Sal de parrilha. Vamos lá, responde aí rapidinho. Só um minutinho, vamos lá, vamos ver quem vai responder, Opa, eu acho que alguém vai responder aqui, isso. Epa, vamos que vamos. Vamos que vamos. Qual a melhor cerveja da região e o melhor tempero? Vamos lá. O... Marcinho respondeu. De novo, Marcinho respondeu. Marcinho, brincadeira. Ele tá ligado, hein? Parabéns. Bom gosto e a cobia. Isso aí, Jair. Então, Marcinho levou uma farofa. Uma farofa e o sal. O Marcinho, então é o seguinte, mas, ó. Kiko, eu vou falar um negócio. Não, não é ruim, não, porque você vê que o Marcinho. O cara tá ligado. Desde quando começou. Marcinho Auto Center. Ô, Marcinho, parabéns. Então, foi o seguinte, ó. Então, você vai ter já. O sal de parrilha, mais a farofa. Só faltou a picanha e convida a gente pra comer aí com você. A gente vai... Isso. Só a gente convidou a gente. Faz um alinhamento lá. Convida a gente pro churrasco aí. Ok, vamos fazer o seguinte. A gente já tem que ir lá fazer um alinhamento. Tem que fazer, A gente já aproveita, tira uma segunda-feira, vai lá. Isso. Faz aí um churrasquinho, leva os produtos, toma uma cerveja. Vamos fazer o churrasco do Marcinho Auto Center em lá de Santa Luz. Os mecânicos faz lá o seguinte. Eu vou lá, nós vamos. Vou a pé. Então é o seguinte, Marcinho, olha só. Você vai pegar os produtos com Anderson Moraes. Você que ganhou aqui... Os produtos aqui, vai estar tudo com Anderson Moraes. Opa, vai comigo? Não, vai estar com Valeu. Você, para você ceder, para dar para as pessoas, entendeu? Ah, você vai dar para as pessoas. Ah, eu vou dar. Vai dar, isso aí. Isso, ah, então tá bom. Tá bom. Eu pensei que era para ficar comigo. Se é para mim dar, então tá bom. Ele vai dar, no caso.
É dar um CD. Vai dar? Eu não sei se... O que, que vai dar aí que eu não tô entendendo? Ô, Marcinho, então você ganhou aqui, ó. Olha, ó. Ô, Marcinho, vai estar tudo comigo, hein? Ah, depois eu... O Marcinho, ele vai dar desenrola. Ele vai te dar, Marcinho. Tá, ele vai te dar, Marcinho. Gente, eu acho que eu vou ter que dar aquela baixada de novo. Peraí. É, vixe, essa é a última baixada, tá? Porque, ó. Gente, muito obrigado. 20 horas e 58 minutos. Obrigado pela sua participação até aqui. Você se inscreva em nosso canal aqui no YouTube, gente. Encontro Sertanejo Oficial. Deixa seu like, ative seu sininho, tá bom? Muito obrigado a você que compartilhou a nossa live, que marcou seus amigos. Obrigado, Kiko, meu produtor, pode botar na geral. Obrigado, meu amigo Kiko Caipirinha. Obrigado, Juan. Obrigado, Rael Sanfoneiro. E domingo vamos quebrar tudo lá no Rancho do Renatinho. Se Deus quiser, vai já deu certo. Já tomando no Kiko. Kiko. Valeu? Vai tomar no Kiko. Vai tomar no Kiko. É assim, ó. Vai tomar no Kiko com Ecobia e produtos bom gosto. Que isso, gente. Valeu, gente. Então vamos lá. Certo. Cada um vira pra sua câmera e vamos dar um tchauzinho pra galera. Gente tchau, galera. Gente tchau. Muito obrigado. Beijo pra vocês. E até a próxima vez, se Deus quiser. Até quarta-feira que vem. Tchau, tchau.